Tava triste, tristinho. Entra no meio. Solitário que eu tava. Já dá pra entrar? Na passarela. Já dá pra entrar? Eu tava só, sozinho. Tem que olhar um cara. Solitário. Olhar um cara pra ver como é que faz. Cai na história hora que cai o jogador. Lá no sul de banda de rock. Palhaço de gostoque. Mas aí que tá, né? Não é na Steam. Mas ontem eu recebi um telegrama. Então o nome do servidor é Bad Dumb Rally. Ah, você de Aracaju ou do Alabama. Twitch.tv barra Rush Lock Help. Sendo nego, sinta-se feliz. O nome do server é o quê? Twitch.tv barra Rush Lock Help. Esse é o nome do server. Que muito te ama. Eita, errei. Que muito te ama. Rush Lock Help. Que muito tinha me quero entender, me deveria. Por isso hoje eu acordei com uma vontade safada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, de beijar o tio, de beijar o português na padaria. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado. De eu acho que não tem, rapaziada. Acho que você vai aparecer os daqui, ela não vai dar pra jogar, gente. Oh, mama. Eu não consigo me juntar ninguém. Não é se juntar, você tem que navegar na lista de servidores. Navegar. Isso. Pô, eu acho que você vai ter que... Não tem como adicionar dentro do próprio jogo? Não. Aí o Share About This? Tem que... Pô, Cap, eu não consegui joinar no C não, irmão. Ser sincero com você. Ô, arrumou a atualização aqui, viu? Tem que joinar em mim, gente. Tem que navegar nos servidores. Mano, vai em servidor. Ah, mano. Manda o nome do servidor aí no Discord. Ah, entendi, gente. Você tem que ir lá navegar no servidor, browser, colocar amigos e entrar no Cap. Ah, amigos! Então, no caso do 61, o que o 61 vai fazer, 61? Você tá no menu principal do jogo? Esse é o título aqui, mano. Tô. É, tem servidores, o menu servidores? It's server browser, aham. Isso. É chat. Chat, eu vou tomar água. Eu mandei no chat o meu... Como é que é? O player server browser, aí vai ter o nome do servidor e você entra. É. Tá, tô procurando aqui. O Cap? Legal, o servidor. Tá 130 aqui. Ah, galera, hoje é terça. Ah, não. Hoje é? 130. Hoje é terça, não é? Porque aí... É dia de manutenção na Steam. Então, mano, eu achei que não aparecia o nome do servidor na tela depois que dava join, mas aparece. É, não tem problema. O pessoal sempre joga. Normalmente tem bastante vaga, é. Vai ter o Blando... Não aparece aqui pra mim, gente. O... Ó. Bad. Não, você tá off na Steam, porque eu não tô vendo você não, com o Wreckfest aberto. Não, é Steam, não é Steam, não é Steam. Aí tá, não é Steam. Ah, mas falaram aqui no meu chat que não tem crossplay do Game Pass, porque eu ia instalar pelo Game Pass também. Tá. Mas não é pra... É, não... Porque eu não tava afim também, eu tava afim de gente, Game Pass. Gente, vocês querem jogar um pro meu party, jogar uma parada diferente, pra ficar todo mundo dentro e não jogar... Não, tá safe. Vai ter um servidor, eu confio, pô. Meu, mas eu acho que se você for... Não faz sentido, tá ligado? Eu acho que se você for no server, você vai achar. O nome é Bad não, and Dumb. Não tem ainda aqui, ó. Bad and Dumb não tem ainda aqui, ó. Mas você consegue pesquisar? Não tem como pesquisar no nome. Tem uma lista de 21 servidores aqui. Listados. Só 21? Só 21. É porque os que estão abertos no Game Pass. Aqui é, esquece. Que não tem crossplay. Exato, não tem crossplay. Aqui achei. Vai por nome, aqui tem 644. Nossa! Aqui tem... Agora tem 17, que eu atualizei. Provavelmente são servidores... Só É, só servidores que estão no Xbox. Ah, que tristeza, bosta. Mano. Isso aqui é foda do Game Pass, foi o que eu te falei ontem, mano. Pô, mas eu achei que fosse cross, velho. Multiplayer, é. Não sei, pode crer. Pra mim, esse é o problema do Game Pass. Esse pra mim é o problema do Game Pass. Adoro o Game Pass, mas... Eu acho que é o jogo que não oferece crossplay. Eu não acho que é o Game Pass. Mas aí tem muitos jogos que não oferecem crossplay no Game Pass. Tipo, Overcooked, por exemplo. Ah, mas daí mas não é tem crossplay. Aí você consegue se adicionar dentro do jogo, né? É, eu ia falar, não tem crossplay entre Epic e Steam, por exemplo, também. Overcooked. Então, por isso que... Exato. Pra mim, tinha que morrer todos os outros. Pra mim, é tudo Steam. Ou só fazer o crossplay serve também. Ou faz o crossplay, exato. Zero? Exato. Peraí. Oi. Conseguiu entrar, não? Consegui, tô aqui. Ah, você tá? Eu tô aqui também. Vê se eu tô. Caralho! Ah, eu não sei o seu nome. Qual que é o seu nome? É Senhor Feudal.
Não é não? Ah, tá. Okay, não tá. Eu acho que esse servidor só começa quando todo mundo der ready, tá? Esse servidor aqui. Tá, molecada, eu vou nessa então. É. Falou pra vocês. Boa bateção de carro. Pô, vamos jogar aí. Outra coisa, mano. Termina jogando. Não, fechou. Você pode jogar outra coisa depois, vocês sua vida aí, que é nóis. Você vai ficar on? Você vai ficar on? Vamos jogar mais tarde, então, tá fita. Joga desse não, mais tarde. Mais tarde. Jogar outro rolê. Eu vou ficar por aqui na sala mesmo, então. Vocês marquem qualquer coisa se for jogar outro rolê. Tá bom, é nóis. É nóis. Beijo. Falou. Beijão, gente. Tamo junto, irmão. Cadê o Fal? Falta gente, um peidinho aí. Fica ruim agora? Desconfortável ou não? Não, manda ver. Ah, foi bem baixinho, Gabi. Só consigo fazer com volume depois que eu como. Ó, meu carro tá escrito zero, que da hora. Como vambora, que conduz, família? Mano? Eu nem sei. Eita, agora, não é no WSD? Controle, ué, só a corrida é esse? Ai, só Gabi, corrida? Joga no controle, Gabi. Joga no controle, se der. Mano. Puta, mano. Mas me falaram que no teclado era bem melhor. Só que onde que conduz no teclado? Eu prefiro no teclado, Gabi. No controle, viu, Gabi? Jogo de carro em geral, né? Jogo de carro em geral no teclado é muito ruim. Você tem mais mobilidade. É, isso é verdade. Nossa, pera. Mano, é na seta, não é nem no WSD, velho. Mano, o sapé, embicou na curva. Os caras girando. Nossa, VX, na moral... Ai, vou ter que rapaziada, puxar. Na moral, você vira na frente, na minha frente. Capelcino, você não me faz isso, Capelcino. Que beleza, meu carro. Zero, mano, meu carro não tem lado. Nossa, vou pegar o zero agora, mano. Não, não, Cap, desculpa. Cap, vamos focar o Fal montado, aniversariante. Meu carro não tem lado, meu carro não tem lado. Eu tô descobrindo onde que faz. Isso! Eu girei sozinho. Não... Ai, ai, já ouvi que eu... Sai, senhor feudal! Eu destruí esse rosa aí, mano. Para, que... rosa! Ele tá focando. Esse rosa aí tá... Pra ele bater, fez sacanagem. Ele fez pra bater, mano. Ai, filha da puta! Sai daqui, saperca, caralho! Pega esse rosa aí, cara! Bosta, cocô! Sai, senhor feudal! Sai! Calma, cocô! Mano, meu carro explodiu. Mano, na moral. Pega esse rosa aí, mano. Eu não foquei, mano. Eu simplesmente entrou na minha frente. Ah, eu fui expulso da corrida também, Zero, seu bosta. Tô brincando, Zé. Como que você foi expulso da corrida, mano? Minha roda tá quase saindo, mano. Minha roda tá quase saindo. Bateu o rosa, gente. Bateu o rosa, relaxa. Calma, você foi quicado, Mount? Mano, minha. Como assim quicado, Mount? Ele foi tentar enfiar na minha frente. Meu carro explodiu por sua culpa. Ah, tá. Achei que você tinha sido quicado do servidor. Não. Entra no jogo pra ficar bacana. Que isso, Danilo Gol, safado. Eu vou morrer, eu tô com um tiro de vida. Tô por um tiro. Ah, mano, eu nem sabia que o carro podia explodir, velho. Na vida real nem é assim. Vai, senhor feudal, seu bosta, vai. Na vida real não explode, Malte, né, mano? Tá me telando? Fala, telando. Dá-lhe olha na como parede, é que faz senhor feudal. Nossa! Olha como é que... Ah, Fal. Não, mano, o carro destruiu, velho. Cara, o carro do zero tá escrito zero. Nossa, eu parti no primeiro lugar, velho. Que da hora, que da hora. Ô, oh, dá um barra volt kick, hein, mano. Barra kick no rosa? Eu dou. Vai, é só clicar com o botão direito dele e dá volt kick. Desgraçado. Abri ali sem querer, mano. O voto falhou, agora por que o voto falhou? Já? Porque demorou, tem que votar em 30 segundos. Então, mas como é que falhou se eu acabei de abrir o volt kick? Ah, foi o Cap que abriu. Nossa, minha roda na frente, velho. Agora que eu vi. Ah, Cap. Apertei sem querer de novo aqui pra abrir, mano. Acredita nisso? Vambora nele. Tá, mas estão votando pra quicar quem? No Rocha. Ô, por mim, eu acho que o jogo é jogado, o Lambari é pescado, mas vocês estão chorando pro cara aí. Ah, não, mas é... Alguém falou controle lindo, mano. É o controle que eu ganhei da rapaziada do Twin Mirror, olha isso. É o controle do Twin Mirror, mano. E além desse, eu ganhei outro, eu ganhei dois. Deixa eu pegar o outro que eu tenho aqui. Ai, caralho. Piquei toda. Esse aqui, ó. São bem bonitos. Veio na edição de colecionador. Que a Dontnod me mandou. Eita. Nossa, mano. Do nada, um buzinaço. Pera. É... Legal, tô tendo a visão do meu carro. Coitado, batido. Gente, vamos uma corrida classe A, não? Lata velha! A do meio, do meio. Mapa novo. Gente, eu ganhei. Tem como da eu perder esse, dinheiro? Não, da hora. Ah, tá. Não, Gabi. É porque eu tinha a impressão que eu tinha 11 mil, daí eu olhei e eu tenho 10.290, deu I. Vai, bora. Dá ready. Como é que troca o carro mesmo, Capelcino?
Esse aqui é C no máximo, Zé. Ah, esse aqui é o máximo, é C. É. Vocês estão qual? De Gremlin? Eu tô de... Só pode Rocket. Carro nota C, cara. Eu tô com original. Eu tô de Cardinal. Polícia. Gabi, vai em IndyCar e pega o carro que tiver mais cilindrada, que daí você corre mais. Ah, não, eu mas... Mas eu não quero gastar dinheiro, que eu quero comprar o Fusca Classe A, lá. Não, não, mas é de free o Cardinal. É de free, Gabi, é de free. Ah, é? Eita, não deu tempo. Uh-huh. Gente, eu tinha um... Ah, eu não vou falar de filme agora, que não faz sentido, depois eu falo. Ah, não. Ué? Dá mais tempo de eu selecionar. Agora eu tô curioso, Zero, que filme? Não, é que eu assisti um filme ontem legal. Qual? Que eu, só que eu, então, eu esqueci o nome, daí é foda também. Eu assisti ontem a Raya, da Disney lá. Desenho. Não, não assisti isso não. Eu assisti dois filmes ontem, na real. A Raya? Não, é Raya. Caralho, como é que vocês sabem que eu assisti esse filme? Só Raya. Da hora. Nossa, o que que tá acontecendo aqui? Ai, ai, capê! Acelera, caralho! Acelera! Acelera! Nossa, Val! Val! Quem avisa, amigo é, né? Quem é amigo, avisa é, né? Falta mutado ainda, ele não viu. Nossa! Ah, meu Deus, vai essa curva, galera, vai dar merda isso! Vai dar merda! Nossa! E acertaram, acertaram a polícia! Eu vou fazer a curva lá em cima, eu acho. Tem um rapaz aqui na minha acertaram frente, a polícia, cara. Mano. Acertaram a polícia, velho. Eles são loucos. Vou pra cá. É assim? Ai, fal. Nossa, falta amor. Pera, mas é só ir, mano? É só Gabi, ir. É só ir, voltar. Você escolhe lá. É um oito. É o infinito. Nossa! É o infinito em dobro. Que isso? Que? Mano. Sai, Danilo! Calma, ajuda. Não foi comigo, não. Mano, eu trombei com o PT de um jeito. Não vi. Tem um carro italiano aqui, mó bonitinho. Tem um carro na minha frente, mano. Você serve console? A minha roda! Depois ele deu um bustaço. Cuidado. Pô, pensei que você ia falar outra coisa, mano. Tá louco, você tão tá maluco. Tá louco. Aí, eu falo louco, graças a Deus. Nossa, gente, deu colapso. Tá galera que tá batendo ali, velho. Aí, deu colapso. Nossa senhora. Então esse caminho aqui tá dando bom. Sapeca polícia roxa! Meu Deus! Eu sou polícia roxa. Caralho, o Danilo de novo, Danilo! Então esse caminho aqui tá bom. Ah, Celtrix! Mano, pegar isso! Meu Deus! Meu Deus! Virou. Meu Deus, meu Deus, sai, tá sapeca! Esse caminho não tá mais tão bom. O carro tá ô, Malte, se você dirigir o seu Subaru igual você dirige nesse jogo, você é um bosta de um piloto, hein, Malte? Eita, tá maluco, velho. Tô brincando, Fal. Fal, desmuta. Ô, Fal. Gente, o Fal joga com nós mutado. Caralho, já o carro dele. Frente. Nossa, ah, você fica falando de maconha, né? O Fal Gabi, tem filho, você que mano. Queria fumar comigo, sai fora. Que isso, mano? O cara joga na roda. Ah, eu vou morrer. É mal, pô. Ah, gente, é todo personagem, cara. Você tem que entender que é brincadeira isso aqui, não, né, Gabi? Gabi, toma só tererê e chimarrão. Sexta Brasil, família. Sexta Brasil. Ei! Ei. Segundo? Terceiro. Quem foi que fez tá isso ótimo. Comigo, mano? Bora, muito sujo no final. Finishei, gente. Foi você que fez isso comigo, Gabi. O que que eu morreu todo mundo? Não. Foi com um aleatório ali. Eu morri direto. Aí o aleatório bateu em mim. Já, mano. Você bateu no aleatório. O aleatório bateu em mim. Pra fazer curva. Sexta era Brasil? Nós. Tamo junto, porra. Fiquei em terceiro, vambora. Calma, eu fiquei em terceiro mesmo? Gente, Luke é mais uma dessa. Qual mapa bom, velho? Ah, da direita, da direita, da esquerda. Vamos no do meio, vamos no do meio. Putz, eu votei no da direita. Direitinha é bom. Ah, eu votei. Ó, mas o do meio é mó da hora. Ah, mano, do meio, eu não sei, eu fui no que tinha foto mais bonito. Agora a gente nunca vai sair do loop, velho, porque... Vamos conhecer os mapas novos. É, agora os caras vão ficar no looping pra sempre. Gente, onde coloca a câmera? Esquerda, meio. Na esquerda. Tá, maneiro. Esquerda, meio? Tá, maneiro. Ô, Fal, relaxa que pode ficar desmutado que eu não vou falar palavrão não, viu, irmão? Curte seu canal. É, eu tava fazendo uma parada aqui, aí eu não queria... Precisava de concentração máxima, mas já terminou já, relaxa. Ô, Falzão, quando é aniversário, a Fúria dá algum presente, mano? Eles mandam uma grana extra, alguma fita? Caralho, velho. Quando é aniversário, a gente manda de presente. O cara puxou o ônibus, viu? Vai fuder tudo nós. Entrou pra avacalhar, safado, desgraça.
Aí vou puxar o busão também. Soco, arrebento, cena. Pera, eu posso dirigir uma escavadeira? Que porra é essa? Oi. Ah, pode. Mano, o Rosa também puxou o ônibus. Ai, nós tá fudido nisso aqui, cara. Ah, vai ter dois busão no bagulho, mano. Eu acho que eu fiz... O VX vai tiltar, eu já aviso vocês, viu? Já. Por quê, mano? Vocês, do nada porque isso. Porque tem dois ônibus, tem dois ônibus, VX. Qual o problema? E é o cara que tava fechando aí da última vez. Ah, no jogo é pra usar, porra. Pô, eu acho que vocês são meio chorão, mano. Joga o jogo aí que você for. Então vamos jogar vocês aí, mano. Então, deixa o rapaz ali usar o ônibus ali, velho. Gente, eu não sei. Eu acho que eu tô dirigindo um quadriciclo, eu acho. Então vamos embora. Gabi, eu acho que você não vai fazer o loop, Gabi. Ah, eu acho que o mal é bom. Não precisa fazer looping. Pode passar pelo lado. Só achar. Ah, é verdade. Não precisa fazer looping. Olha, eu morri! Eu morri! Eu morri! Gente, eu tô vendo! Pera, eu atropelei um ser humano! Foi eu! Tem três ônibus! Eu atropelei um ser humano! Medo, velho! Que horror, Paul! Gente, eu tô falando sério! Apareceu sim, um personagem aqui pra... era eu! Embaixo da minha roda, velho! Você já morreu, né, Guimarães? Tem um triciclo, o que é aquilo? Mano... esse rapaz também... Oh, esse rapaz... Ó o VX! Meu Deus! Eu tô tentando virar ele, mano! Eu vou virar também! Vira ele, seu filho! Pega ele! Caralho, lagartixa! Ai! Fiz a curva, fechei o bagulho! Ó! Meu amigo! Essa corrida tá uma sacanagem, mano! Alô, policial, hein! Gente, a gente tinha aqui num serve que dava classe A, é muito lento classe C. Ah, sim, que é bom. Ah, mas eu nem tenho um classe A. É bom dar uma não, tem sim, Gabi, eu tenho os free. Ah, ok. Eu também não tenho comprado, não. Um chagu, sem querer. Pois, mas classe A vai ser muito violento. Quase que eu tomo. Nossa, você tomou mesmo, hein? Tá só me esperando. Só porque não faz o loop. Cara, assim que é gostoso. Nota, meu Deus, tem uns ônibus quase capotados ali. O Cabi tá fazendo loop. Meu Deus! Cacilda! Vambora, família! Tamo em quinta aqui! Ô, Nick, torcendo alguma coisa aqui! Esse cara me persegue desde daquele dia que a gente jogou, velho. Desde 2008. Não! Meu amigo, nossa, mano! Aí tomou. O ônibus triscou no meu popozão. Mano, como que o carro do Cap tá tão inteiro, bicho? O ônibus? Não, mas não tá. Não tá. Visualmente já tá. Teve um dia. De trás, talvez. Tem alguém tretando ali. Ah, não, mas só tá caindo uma porta, pô. Tamo junto. Pô, vou dar a volta na caminhonete F1000 aqui, hein. Ó, vou te pegar, hein. Vou te pegar, hein. Olha que filha da puta, olha que filha da puta. A boca aí, irmão. Tem molequinha assistindo. Nossa, eu fui elogiar o carro. Caraca, VX, é você! Eu não acredito, VX, é você! Quem que estacionou o carro no mapa, velho? Nossa senhora! Beleza, VX. Não tem vaga não, mano. Feliz aniversário, Paulo! O que o VX fez aqui comigo agora, mano? Feliz aniversário, caralho! Ai. Eu tô sem roda, VX, seu desgraminto! A minha roda sumiu, cara! É, que o aniversário é o contrário, mano. Você me deu uma roda de presente. O VX arrancou minha roda, velho! Eita, caralho! Nossa, capotou alguém ali! Cacilda, VX, você arrancou minha roda! Cacilda, VX! Cara, eu juro pra você. Primeirão, tamo junto, que aqui é Taubaté, molecada. Vambora! O Paul morreu no. Ah, não, velho. Ah, velho. Bom, gente, vocês pararam pra pensar que pelo menos vocês não foram atropelados por. Vocês não foram atropelados por quatro veículos antes da primeira volta, mano. Gabi, você quer saber o que aconteceu comigo? No meio do looping, um ônibus jogou pra cima de mim, o meu carro caiu, o ônibus caiu em cima do meu carro e meu carro explodiu. Ele caiu em cima do meu carro. Nada supera a Gabi, mano. Ela morreu no início, cara. Ela nem acelerou, já morreu, velho. Tá indo na contramão. Ô, vamos tirar o Womp, ele tá indo na contramão, mano. Acho que isso aí devia ser proibido. Contramão pra não acabar a corrida? Não, aí não, mano. É, acho que contramão é proibido. Não, mas a corrida acaba, Tem tempo? Tem. Nossa, o cara tá sem roda no caminhão dele, no ônibus. É, eu tô vendo. Tudo espremido. Oh, olha o senhor Fedal, que tempo que ele fez, molecada. Fedal. Que deixa eu ver. Foi mais rápido. Fedal, o capo foi mais rápido. Tem nono ainda, tá safe. Não, não. Fiz 41,9. O capo foi 41,9,4.
Ah, Best Lap, entendi. Eu fiz 43, mano. Fiz 43. Sofa Car, velho. Mas quem ganha corrida foi o Cap. Vamos todo mundo no sofá, no looping? Bora, todo mundo no sofá? Não, mas não vai ter como, vai acabar muito Não vai passar, Capacino, não vai passar. Passa, passa sim. Mais de quadriciclo, passa. Todos os ônibus agora, a gente quica todos os ônibus agora. Pô, vamos de sofá car, na moral? Sofá passa, sofá passa. Sofá car demorou então, vai, sofá car, peguei. É nóis. Peguei o sofá car também, mano. Peguei, tamo junto, safado. Eu peguei, pô. Vocês vão pegar as caras. Eu peguei também, olha lá, sofá car não. Selecionei. Pega o Harvester D. Eu peguei. Eu peguei sofá car também, mano. Sofá car. Sofá car. Chat, vou arrumar. Calma. Puta, mano. Resolveu? É, então, mano, eu tô tendo... Eu fiz um negócio pra resolver esse problema hoje, e não funcionou. Inclusive, eu tinha falado com o Kista sobre isso. Eu ia colocar GenVenc pra X264, mas não resolveu. Gabi, cadê você? Eu tô arrumando problema, oi! Ou você reclama do croc, ou você aceita o croc e não reclama que eu tô arrumando problema. Tá na mão. Olha quem tiltou. Voltei. Vai ser o sofá car? Olha quem tiltou com o ônibus. É, não era o VX que ia tiltar com o ônibus. É, não é, mano. É, ô, Mount. Às vezes depende de quem é a vítima, né? Ah, tá, Mount. Depende da vítima do ônibus, né? Não, beleza, tudo bem. Gente, 8 segundos, 7 segundos. Pra cima de mim, né? Ah, vai assim mesmo com esse Zé Ruela aí sem o sofá, mano. Ai. Hoje eu vou fazer isso. Tô pronto. Uou! Nossa, o que é isso? Eu achei que era um monte de sofá. Alguém morre! Gente, vai dar ruim. É muito difícil. Alguém já bateu um sofá, mano. Sai, o corno com o carro, mano. Que arrombado. Tá muito, velho. Alguém já bateu em mim, velho. Alguém já bateu em mim, mano. Já foi, já? Já foi, irmão? Para de me atropelar. Nossa senhora! Aí, galera, cuidado! Será que faz? Não acredito. Faz. Gente, tranquilo. Cuspiram pra fora do sofá, vai de mesmo, volta? Acho que você tem que segurar. Opa! Não! Ui! Mano, como é que ele esse faz? Cara, um loop tranquilo, ele faz um loop tranquilo. Parece que é um sofazinho, mano. Mas um sofazinho. Ai. Ah! Alguém! Nossa, lascou! Caraca! Eu vi alguém caindo! Pera, dá pra fazer o loop? Dá não! Galera. Não vi o pau caindo, mano! Eu tô caindo no loop, velho! Eu fiz, mano! Aquela placa de sofá! Meu Deus, mano. Que absurdo! O foda é que os carros são privilegiados! Mano, o ai, alguém! É o cabo! Não vou, deixa eu passar! Mano, tem que resetar toda vez que cai de sofá? Ah, caralho. Sim, nossa, os corpos aqui, velho. Mano, eu não caí do sofá, aparentemente. Não, quase. Pô, 60 por hora, curvinha com o sofá, tamo junto. Quero ver se o sofá é zica mesmo. Vai, sofá. Ah, o sofá faz o loop suave, molecada. Caralho. O carro caindo. O sofá corre, velho. O sofá é muito bom, mano. Ó o Drift King com o sofá. O cara vai bater em mim. Zé Ruela aqui nesse carro. Duvido você ganhar desse cara, cara. Mano, o problema é que se eu passar ele, ele vai bater em mim, né? Mano, tem um cara fazendo T-pose no meio. Tem um cara fazendo T-pose no meio do looping. É eu! Mano, tem um cara fazendo T-pose no meio do looping. Mano, eu vou mamar nessa aqui. Deve ser eu. Mano, o sofá do VX tá fazendo... Não. Mano, meu sofá é de couro, mano. Quando você for entrar no looping, olha pro chão. Quando você for entrar. No looping, ele tá no metal do looping, tá? Vai, Zerão. Já morreu, Mount? Se tivesse com o sofá, já, não, caralho. Não. Meu sofá não fez o looping, que... Eu caí, despenquei. Mano, eu vi o sofá caindo no pau ali, fudido. Ó, presta atenção, Cap. Presta atenção, no comecinho, na direitinha.
Na direitinha. Posso parar? Ali, ó. Ali, ó. Ali o cara, cara. Ali, ali, cara. Não tô ali, vendo. Não tá pra mim, não tá a mount. Ah, mano, tô levando pallet. Será que é só pra mim? Putz, é, eu acho que é. É. Será que sou pra eu? Pra mim tem um cara caído morto, lá embaixo. Pra mim tem um cara bugado é. No meio do loop mandando um T-pose. Eu vou atropelar. O que é T-pose? Braços pulados, Zé. Os braços esticados, assim, numa posição de T. Eu vi uma colisão ali. Ai! Nem fudendo. Ah, essa aqui eu mamei, mano. Essa aqui eu mamei. Galera, vou bater, foda-se. Aqui, ó. Ô, real, tem um cara pendurado ali no... Chegou em primeiro, Cap. Cheguei com 100 de vida, mano. Deixa eu bater, mas bateu num cara que já tava morto, mano. Nossa, mas esse cara passou na linha. Ah, ok. Eu morri. Eu morri. Não. Eu queria avacalhar, velho. Eu queria avacalhar. Oh, mano, o passou, Cap ganhou. Velho, sétimo. Ah, eu queria avacalhar, mano. Ah, não. Vamos de novo. Oh, eu gostei muito do sofá, mano. Muito divertido. Vamos de sofá de novo. Eu nem completei uma corrida, velho. Que horror. Não é só você, Paulo. Na primeira curva, mano, meu boneco lá em cima, na hora que chegou no meio, lá em cima, Bagi. Ele desceu de cara. Não for de sofá agora, eu vou de competir, sofá é muito lento. Foi. Não, vamos de sofá mais um só. A gente não tem outro jogo. Vamos de quadriciclo. Lá no... Todo mundo de... Ah, nem todo mundo tem um Pocket Rocket, vamos né? De todo mundo. Não. Vamos só de carrinho pequeno. É, o quadriciclo. Ela não. Ela, ninguém vai poder fazer o looping, vai ter que passar tudo pelo lado lá. Ah, isso então. Vamos... De Lawnhammers. Lawnmower. Então é, vamos de. Looping, mano. Vamos com a escavadeira, mano. Colheitadeira. Colheitadeira. Tá, tem que passar pelo lado, tá? Tem que passar pelo lado. É, não dá pra tentar o looping. A meta é travar o looping. Vambora. Não, eu vou tentar o looping, se foda. Gente, qual carro vai ser? Qual carro vai ser? A colheitadeira. Colheitadeira. Harvester, tá. Puta, é grande pra cacete. É grande, gigante. Caralho, o bagulho vai ficar insano. É grande. Muito pela ruim. Graça de Deus, pela glória de Jesus. Se eu porrada atrás, o boneco sai voando também na Harvester. Nem ah, não, bem. Sério. Demorou. Vai dar ruim e saiu. Demorou. Vai dar ruim isso aí, mano. O foda é que os bots, eles vão com carro normal, entendeu? Os bots não vão tirar. É, então. O negócio mas é pegar o bot não é no soco. Ô, Xagu, muda aí, hein, Xagu. Sei que você tá vendo a live, Xagu. É, safado. É, Xagu, safado. É, Xagu. Muda o bagulho aí, Xagu. Tá louco, mano? Tá aniversário do Fá, ô, Xagu. Dá o presente pra ele aí, irmão. Na moral, Xagu. Tá louco, velho. Presente do Fá, aniversário do cara, irmão. 36 anos. Tá tamo junto. Onda, velho. Vai chorar mesmo, mano. Tá tirando onda. É, então. Boa, Xagu. Boa, mudou. Aí, ó. Vambora, pô. Vambora. Aposta. O VX não mudou, velho. O VX tá com o bumper car, VX. Por quê? Você sabe o que é isso? Eu sei, o carrinho de bate-bate. Não? Mas ele é muito pequenininho, cara. Eu vou muito me fazer. Vamos todo mundo passar quero, por cima do VX. Eu quero que dê um contraste, o Cap. Entendeu? Eu não consigo mais. É, eu devia eu quero ter muito um pequenininho. Ver. Eu quero é, muito mano. Ver. Vamos todo mundo passar em cima do VX, mano, com a colheitadeira? Vai, pô, pô. Eu nossa, fui primeiro aqui. O VX dá de carro em bate-bate. Corre! Ai! Corre, corre! Meu Deus, que horror, velho! Gente, é bom de curva. É bom usar o capuzinho. Não, não me mata. Minha colheitadeira, pelo amor de Deus, meu Deus. Ai, vestido. O cara grudado no meu corpinho. Gente, quando dá ré na colheitadeira, ela faz bip, bip, bip. Dá um ré na colheitadeira aí. Igual caminhão. Calma, tem que ir pra cá, ó. Mano, o Mount me matou na carona. O eixo atrás, bugou a mente isso aí, velho. Ai! Vai, Cap, sinal tal, irmão, vai. Pode pagar. Não, não dá, mano, isso aqui não dá. Ai! Mano, o bumper car dura muito pouco, cara. Ai, ô, capota muito fácil isso aqui, cara. É, velho, é que o centro de gravidade é muito alto, né, mano?
Ai, não. Vou dar de lado em alguém. Nossa, alguém morreu. Que é isso? Tá rindo aí, pô. Tô chegando. Eu tava na primeira do cap, mano. Passou um cara voando, mano. Bateu na maldade, velho. Isso aqui na minha frente, velho. Ah, não. Olha o tanto de coisa lá na frente. Quase que eu fui. Alguém vai morrer, eu tô sentindo, tá, mano. Agora. Mano, se alguém der uma porradinha no mount, ele capota o Corsa, hein? Boa, chegou. De vida, família. Olha aqui, Gabi. Tela, Gabi. Tô telando. Tamo junto, família! Eu não sei o que que era, mano. Nossa, tem uma gente aqui, cara. É, então. Deu pobreminha nesse jogo. Tamo junto, família. Let's go. Mano, meu cara foi expurgado. Ah, da colheitadeira, cara, o que aconteceu? Caraca, mano, tá entupido, tá congestionado. O carro do Fal tá funcionando só um lado. mais duas voltas. Assim, mano, raspei nosso carro sem volante. Olha o cara que tá errado, velho, olha que safado esse moleque. Eu não tô tryhardando, mano, tô vendo. O cara não tá tryhardando, velho, que horror. Se te acordei, caputinho. Você viu, né, Gabi? Você viu a diferença do pulo? Eu tô vendo. É... O cara vai na suavidade, sabe? Ele vai. É. Não é assim que você faz na vida real, Cap. Se você tá numa situação de perigo, você acelera. Sim. Faz o loop, Cap. Faz o loop na próxima. Na próxima eu faço, então. Boa. Yes. Não dá nem pra fazer o loop, cara. Ai. Acho que esse é o porém. Acho que esse é o morro. Essa aqui é a questão, mano. Esse aqui é o negócio. Eu vou fazer, mano. Ô, oh, mas carrega velocidade, hein? É, ó. Ele faz um drift bom, porque o eixo é atrás. É. Aí já puxa aqui, ó. Vamos ver. Eventualmente eu vou chegar lá. Nossa, mano, e estradinha de terra? Quando que nós faz? Mano, estrada de terra nesse jogo é meio bosta, Gabi. É. Não, depende do mapa aí. Não, os mapas é que esses mapas de são mais zoeira aqui, né? Esse mapa aqui. Ah, ok. Os de estrada de terra é mais. Olha lá. A galera é tryhard, né? Oh, eu quero fazer um loop, nossa. Irmão. Quero fazer um loop pra você, seu Zé Ruela. Quero ver agora, hein, então cara. Então acelera, agora, hein? Vou fazer o loop lá. Vamos ver. Loop, hein, cara. Fala meu nome no meio do loop. Eu não vou chegar no meio, irmão. No, onde der. Quando chegar no apex ali do loop, quando você começar a cair, eu quero que você fale meu nome. Tá. Nossa! Meu Deus! Meu Deus! Não passa, é muito alto! Calma aí! A gente vai dar um jeito agora? De passar, mano! Ih, galera, aí que deu pra problema! Caraca, mano! Deu ruim. Ai, velho! Fazendo loop com uma reta escavadeira! Cuidado com o capacete, Cap! Vai bater... Cap, aí você não sai, hein! Vira de lado, vai meio de lado. Meio geladinho. Geladinho. Mini Cooper passando no quebra-mola, cara. Gente. Aí, não, fala isso que ele vai virar, Gabi. É verdade, né, mano? Aquele quebra-mola lá, até onde tem um pedaço do meu carro. Aperta aí, né? Vem cá, seu cu de burro, eu vou te dar um escuro. Sua atitude é de bêbado, porque sua vida é muito fácil. Nossa. Não vai não, mano. Ai, isso foi bom, mano. Ô, vocês querem uma corrida padrão? É normal, com carro normal? Vamos ver qual pista que vai bora, aparecer. Bora. Vamos ver. Corridinha pra tirar um racha contra o Cap, porque o Cap tá muito pro player. Corrida lá, tá bom. A do meio é da hora, mano. A do meio é da... Oxi! Nossa, mano. A do meio é da hora, mano. O mapa do meio é da hora. Mas nem deu tempo de eu voltar, mano. É, não deu tempo também. Eu tava pensando. Quando dá mais a metade, dos votos, ele já considera. Tipo, O pessoal é doido, véi. Ué, eu tô com fome. Eu vou de Gremlin. É, então. Eu também. Só que é um Gremlin mais... Posso tunar o Gremlin? Gremlin. Posso. Suspensão dura. Crossplay. Gente, qual vai ser? Mano, e o Danilo Gold tá com menos. Tá abaixo de um o ping dele. É que ele é um bot.
Ah! Abafa, ele não falou isso, relaxa. Não é que é verdade, relaxa. Não é que é verdade, olha lá. Acontece. Vai ver o cara era um host, sei lá. É, seja, só tem umas 10 horas de jogo disso aqui, mas acontece, mano. Deixa eu ver quanto tempo de jogo eu tenho. 8 horas aí, ó. Aí, ó. Ah, viu? Olha. Olha lá, olha lá. Bota. Mano. Botar a música aqui pro chat. Tô pronto, vambora. Let's go! Eu fui com o carro passando. Nossa, meu carro tá escrito zero! Ah, velho. O meu também tá escrito zero. Oi, gente. Desculpa, Gabi. Desculpa, Gabi. Meu carro tá escrito zero. Gabi, obrigado pela homenagem, viu? Tamo junto. Isso. É nóis. É nóis. Let's go! Toma essa aí, mano. Ninguém vira caminhoneiro aqui, não. Pô, eu tô com a viatura de polícia do Resident Evil, mano. Pô, oh, fiz uma tunagem maneira no carro, ninguém mano. Mano, eu queria ter essa van aí do Mistério S.A., velho. Será que eu faço o loop nesse carro, mano? Eu não sei. Ô, oh, vira já. Faz, eu virei faz, cara. Nossa, como assim? Tá aqui, mano. Eu faço mesmo. Ui, ui, tem que fazer o loop. Nem bati. Alguém. Parece que é um tornado de drift, os caras grudaram. É, mano, eu tunei meu carro, deixei ele colado no chão, mano. Que boassa, mano. Socado, né? Socado. Parece o Cap passando no quebra-mola com o Mini Cooper, mano. Socado. O cara fez drift no loop, hein, gente, mano. Ele não, fez. Não, não tem porquê, vamos namorar. Eu também não vou, eu também não vou. Se você não foi, não vou. Se você não foi, não fui. Joga, ah, curva, mano. Passei, mano, passei. Mano, o cara... Vamos namorar, tá, ai, velho, cuidado aqui. Não fui eu. Não, relaxa. Gente, deu um rebosteio aqui. Nossa! Cassino! Nossa! Tem um cara de ré aqui no bagulho, velho. Pô, essa corrida aqui eu vou buscar o título, viu, mano? Não vou deixar o Cap ganhar toda vez, não. Ai, Zerão, não deixa o Cap ganhar, não, que ele já tá ganhando muito, mano. O Cap é try hard, o Cap é try hard. Eu já morri, eu tava morrendo um minúsculo, fui atropelado. Boa, tamo junto. Opa! Tamo junto. Nossa, pau, ai! Olha, é você, Zero! Você que é o senhor pedal? Mano, esse rosa sou eu. É um... Olha o que esse cara tá fazendo. O CX tá com a van do Scooby-Doo, mano. É muito safado. Scooby-Doo, nossa, eu tomei a serra do carro. Caraca, Zero, quase que eu tirei a rapa do tar. Chat, agora que eu vi que eu pausei os alertas antes e não lembrei de colocar de volta, mano. E aí um monte de gente mandando sub gift, resub, eu não agradeci, eu vou agradecer, eu prometo. Ele rodou um cara, velho. Ué, ruim de curva esse carro aqui que eu tô, hein? O carro zero é melhor. É, acho que o problema é o motorista, viu? Esse rosa aqui, mano. Tamo com o BMX. Não, o carro do cara é rosa, mas o nome é Rocha. Ah, mano, eu tirei outro carro rosa, foi mal. Você tirou o rosa errado, mano. Eu tirei o rosa errado, mano, ele deve estar chupado. Tirou mais um carro errado aí, sabe? Tirou um carro que tava escrito zero atrás, mano. Não, quer que você foda. Mano, os bots é doido, velho. Eu tô brincando com a... Pô, quase passou. Nossa, Zerão, quase que eu passei. Ai, caralho. Capizão, pode ter lá, quem sabe. Pode ter lá, quem sabe, irmão. Vai. Capizão mandou. Boa demais, quero ver aqui. Olha o que é curva gostosa, Fá. Olha o que é curva gostosa. Ó, esse carro é muito curva, velho. Mano, que isso? Falta logo atrás, mano. Hein, Zerão? Olha. Parece que eu tô com uma coisa... Aí, velho, não faz a curva o carro, e... mano. É... Nossa, quase! Tá mentirosa, que é terceiro. Ai, mano, na moral, velho. Quase que eu fazia essa edinha, né? Nossa. Vou bater só de sacanagem. Nossa! Eu não gostei desse carro aqui não, hein, mano. Nossa, mano, eu deixei meu carro tão bom de curva, velho. Tô frágil. O que você fez, Gabi? Tunei. Aí eu tenho que ver o que eu fiz, mas eu soquei a suspensão lá embaixo. Eu achei que o Zero e o Falta tava brigando pela primeira posição, mano. Não é nada, eu fiquei em terceiro, safado. Primeiro colocado, eu nem vi do mapa, se pá. Ó, eu soquei a suspensão lá embaixo, estiquei um pouquinho as marchas e balancei um pouco mais pra dianteira do que pra traseira. Ali, ó. Aquela a do meio, ali que o Gabi, né? Falou, ó. A do meio. Do meio. Até que enfim. Desculpa. Eu acho que todas as horas que eu tenho esse jogo, metade é naquele... Mano, eu fiquei com dó do cara rosa que eu tirei, velho. Foi muito sem querer. Despausei os alertas, chat.
4 meses com a melhor streamer menor que 3. Aê, agora sim, a gente vai ver tudo que mandaram há uma hora atrás. Puta que pariu. Obrigada, Rachel. Obrigada, Dio. Opa, 6 meses. Nossa, já. Mano. Obrigada, Mari. Obrigada, Anne. Obrigada, Marcelo. Obrigada, Alicia. Obrigada, Pedro. Obrigada, Vincente. Obrigada, ZNT. Obrigada, Lucas, Versailer, Madeus, Mosquitos e Perca. Obrigada. Aí, mano. Eu vou mudar um pouco mais pra traseira do que pra dianteira, velho. Boa noite, Bagi e chat. Ah, não dá mais pra pintar, mano. Obrigada, rapaziada. São 6 meses. Seu presente atrasado. Um meio papo e eu dedico esse surba ao grande moderador mil. Olha! Se acha que usar a conta de outras pessoas na Netflix, Disney+, etc., conta como pirataria? Ah, aí é uma questão. Mano, ninguém avisou que tinha terra no chão, eu tinha soquei a suspensão lá embaixo, me fudi. Esqueci de acelerar meu carro. Ah, o carro tá de fusca. Nossa, mano, eu tô com a suspensão. Que isso, Paulo? Eu tô com a suspensão socada lá embaixo, velho. Sai de fusca, caralho! Não é contramão, não, não é contramão, não, safado. Caraca, mano, tá sem mexida. Eu vou voltar. Ai, deu contramão pra mim, velho, não. Ah, cara, mano, meu carro já tá com 30 de vida, velho. Ninguém corre direito nessa girigotanga, mano. Ah, velho, essa bota aqui já foi pro cacete. Eles vão tomar no rato. O carro tá trolando, mano. Eu não fiz nada. Mano, olha lá, velho. O vestido bate em todo mundo, fala mesmo. Nossa, mano, eu tô com um carro socado. Tem dois carros já morreram ali, velho. Pode ir maluco, velho. Não, meu carro tá morto já. Bateram 600 pessoas, bateram em mim. Putz, pior que eu fui na contramão mesmo, mano. Errado era eu. Mano, olha os bots, velho. Não faz nem sentido esses bots. Ó, vi alguém morrendo ali. Como assim? De bot, mas joga que nenhum, Falzão. Tô brincando. Chamou o pai de careca e a mãe de coxinha. Pelo amor de Deus, velho. Pelo menos eu já tenho mais uma vitória. Ué, eu olho aqui na lista. Tá Sapec e Mr. Pau, viu? Pô, meu carro não tem potência, mano. O meu não tá dando gripe porque ele tá socado no chão, mano. O motorista da Gabi não tem mais bunda, gente. Não tem. Vou te falar quem não tem bunda. Né? Ai. Você não tem nada. Ah! Senhor feudal do caralho! Que isso, foi eu, Gabi? Pô, minha bundinha parece uma manga chupada, mano. Eu tô com 10 de vida. Não era pra querer matar aqui, juiz. Ah, não, me mataram, mano. Só que me mataram, velho. O que você tem aí, mano? Ah, vai, mas você vai, fica fazendo complô com o cara ali, mano. Fica fazendo complô com esse cara aí que não derrubou, velho. Nossa, cara do mundo. Ué, já acabou? Acabou muito bom. Pô, mas tá muito pouca volta, mano. E tô sentindo saudade dos carros com cilindrada da ar. É verdade, também tô, mano. Sai, Figueiredo, mano, filha olha da esse bot aqui. Puta! Pode xingar, Gabi, pode xingar. Mas dele vale nada. Tô brincando. Louco! Tô brincando, Figueiredo, safado. Gabi, me ajuda. Chata me chamando de traveiro garageiro. Ah, mano, já acabou, velho. Não dá pra nem recuperar a corrida. Nossa, mano, sem volta. Se o meu carro tivesse tremendo tanto que o meu controle tá, velho, ele ia tá a ponto de explodir mesmo, assim. Mano, Gabi, você tem menos uma roda. Como que isso é possível, cara? Mano, não tem como ver quanto bateu. O Cap sempre ganha, mano. Impressionante como que é. Mas o Cap sai na frente, chegar na frente é fácil. É só uma... Perca, por que estão te chamando de trader, mano? O que que aconteceu, hein? O que que você tá fazendo? Depende da aceleração também, do peso. É verdade, eba, eu tô nível 3. Mano, ele é mais esguio. Passo o Pix. É, qual mapa, Pix. Gente? Qual mapa? Aí você se você capota pra frente, você acelera o dobro da velocidade que você tava, mano. Banger Race é meio bosta. Jeffinho, obrigado pelos 7 meses. Passa o Pix. Vou passar. Baldan, obrigado pelos 10 meses. Passei o Pix, mano. Tá na minha cara o Pix, ó.
É só porque eu invisto. Ah, mas aí tem motivo, né? Vamos todo mundo de cortador de grama? Todo mundo cortador de grama? Dá pra ir de cortador de grama? Eu não tenho ele. Tem? Não tem. Eu não tenho também não, o tem Caps. Sim, é só botar pra direita, gente. Tem lá o não tem. De grama, o L. Ah, lá o Moer? Oh. Lá o Moer? Sim, é. É. Tem sim, Gabi, tem sim, Gabi. Ah, o quadriciclo, porra! Aham? Não é? É, de certa forma, parece. É todo mundo de minicarro? Não, é o todo mundo de Laumoer, todo mundo. Eu tô de minicarro. De Laumoer. Minicarro? Minicarro não, né, Vegeta? Nem todo mundo tem um minicarro. Ué. Só, Alan, é só não. DLC. Minicarro é DLC. Não, mas é, qualquer minicarro tem, velho. Eu tô falando minicarro em geral, qualquer um que vocês tiverem. Ah, mas daí o seu aí, ele é mais... Não é, a do VX já tem 414. Como assim não tem melhorias pro cortador de grama, mano? Onde que tem 414? É, não sei, Gabi, qual que é a brisa desse jogo. Então, parece que ele... eu ia fazer uma fazenda de café, não consegui, Gabi. Ô, e se não é trocar de servidor, gente? Esse servidor, ele é meio bosta. Ah, é igual esse. Dá pra ligar controle de tração, estabilidade, maneiro. Nesse não é pouco, não. Nesse não é pouco, não. Ainda mais com um cortador de grama, velho. Pera, é cortador de grama? É, bora, bora, bora. Eu liguei, bora, mano, eu liguei o controle de tração, tá mutado, mano. Ué, não tem, gente, não tem cortador de grama, não. Tem sim, pra direita. Sim, é o quadriciclo, é o quadriciclo. Ah, cortador de grama. Bora, lawnmower, lawnmower, vai, Zerão. Bora, Zerão, o Zerão não, o Fal tava ouvindo piada no... Foi mal, tava contando piada pro chat. O que que a minhoca disse pro minhoco? Minhoco, você minhoquece. Você me enlouquece. Essa foi meu Google. O Fal fez a piada e ele que riu igual. VX não quer dar pronto, não, VX, não quer? O rapaz vai de rocket ali, ele não quer. Eu tenho um humor muito peculiar, gente. Vamos quicar ele, mano. Vou ter pra quicar. Kika, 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 kika. Como é que é? É barra volt kick? Cadê ele? Vai, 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 vai. Ah, boa, foi. Ainda dá, ah, gente, isso aqui é a especialidade da minha casa. Carro, cara. Mas pô, minha mãe ensinou a jogar isso aqui. É mano, o VX foi quicado do jogo. Pera, gente. O VX? Eu acho que eu apertei pro cara errado. Mano, eu vou ter que o VX também. É porque ele tava com um carro que não pode. Ah. É classe C, ele tava de classe A. Que isso? Pra onde que vai a corrida? Cara, o carro era classe C, velho. Ah. Não, você tava de Star alguma coisa ali. Rocket Show você tava, Rocket, não era? É, Rocket Pocket. Rocket não podia, Ninja. Não faz sentido. Ele era carro. Porque o servidor é só classe A, só classe C. Não, ele era... É carro, é só carro frio o servidor, eu acho, né? Se pá, que ele tava pro nada um, então. Ah, você pulou. Que cara o VX? Por quê, mano? Não, porque o VX tá atrapalhando. O servidor. Automático. Eu não tava atrapalhando, eu tinha pulado ele, velho. Ah, mas ele pulou de classe, VX, aí não dá. Ele mudou de classe na hora. É. Eu não sabia o que fazer isso. Relaxa. Volta aí. Não, eu já tô aqui de novo. Mano, eu tô dando cacete nos bot, hein? Com... Ai! É. Beleza, bot! Tá mesmo, mano, tá bot me jogou na parede, que filho da puta! O bot é muito sujo, né? É. Mano, tu não fala assim do bot, mano. Ele também tem mãe. Programador. Vai, tem mãe. Que isso? Que isso, Gabi? Esse papo steak aí, eu sou a favor de dar um kickzinho na bunda dele. Tem um carro mó bonitinho ali com aerofólio, carro azul. Alguém quer puxar aí? Eu puxo. Quer dizer, não, eu tô jogando, mas eu vou na tua. Mano, por que que o bot fez isso? Cutucaram a minha dianteirinha! Ó, o cara puxou o voto ali, o MTXH ali, ó. É que agora eu não tenho como votar, mano. Vota nele pra ele sair da minha frente, daí eu ganho. Safado. Ai! Tô zoando, não é por causa disso, não. Não faz isso, não. Quero ganhar na porrada. Vou ganhar na velocidade desse rapaz. Deixa quieto. Eu vou morrer agora. Achei que ia ter mais colisões, mano. A pessoa corre direitinho, parece. É, né? A pessoa tá correndo direitinho mesmo.
Ô, oh, esses bot parece aqueles cara quando briga com moto que joga o carro, tá ligado? Do lado dele na parede, o cara só jogou o carro entre parede. Ah, você não viu como eu morri, mano? O bot, ele tacou só a traseirinha do carro na minha dianteira. Eu só saí voando e o bagulho ficou. Eu sou quem que olha de lado? Quem que olha de lado? Nossa, mas pega muita velocidade na reta aqui, hein? Pega muita, mano. Ó o cabo, ele trai hard até de cortador de grama, velho. Pelo amor de Deus, mano. Cara, ah, sim, toda... é frear, então eu tô trairradando. Porque daí se você não toda freia, curva tu freia, mano. Ah, mas é que eu coisa trairradar, mano. Cara, até freou, tá trairradando. Freou, tá trairradando. O servidor que converti isso pra um tryharder, velho. Beleza. Esse cara quer me pegar de porrada aqui. Nossa, mano, imagina se o Cap dá de frente num carro agora. Não vai. Isso é muito bom. Ia ser, né? Não vai, não. Cara, achei que você estava passando por mim. 3, 2, 1... Não vai, não. O carro não vai, não. Não vai, não. Nossa, mano. Não vai, não. Não vai, não. Eu jogaria não vai, não. O carro pra cima do Cap com facilidade. Não vai, não. Não joga, não. Não joga, não. Ô, Zero, canta boy bem pra nós. Que bateu. Eu bati no final, foi depois do final, relaxa, cheguei. Ah, tá. Tenta boy bem pra nós, Zero. Não, tá mutado. Ufa, 8 meses já. Não gostei Obrigada. Dessa corrida, não, vou confessar, viu? Obrigada, Knights, pelos 8 mesinhos, falou por mais um mês. Obrigada, Mari, pelos bits que você mandou. Oiê. A do meio é a mesma pista, só que sem as rotatórias. Ah, mas daí é pior, aquela... eu acho, hein? Não. Acho que dá pra ir naquela ali que... essa é boa. É, a gente vai com um carrinho pequeno de novo ou normal? Como é que é? Ah, eu queria ir com normal, hein, pra dar mais jogo. Normal mesmo, vai. Vamos normal. Morre na primeira batida, já morre. Bora, já volto, peraí. Agora eu vou deixar a suspensão do Grammy alta. Joguei a suspensão lá em cima agora, hein. Gente, qual a música? Qual a música? Melhor qual a música, não? Qual carro? É, Legião Urbana. Não tá trocando meu carro, cara. Mato Seco, né? Aí, trocou. Eu gosto de Mato Seco. Vocês não conhecem Mato Seco, não? Eu não faço ideia do que você tá falando. O carro. Que é Mato Seco? Ah, Fabinho, se vocês deixassem eu ganhar uma corrida, mano, só porque é meu aniversário. Obrigado, viu? Ah, vamos, claro. Vamos. Eu vou deixar o Fal ganhar, mano. Fal, começa na minha frente, hein? Nossa, que coisa horrível. Fal, será que um dia minha testa brilhará como a sua? Dino! Fal, a testa eu não sei, mas a careca já tá brilhando on fire. Tô brincando. Ah, Fal, Fal, te ofende, Fal, falar da careca? Porque eu fico boladão quando alguém me chama de calvo no chat, mano. Ah, mas Zerão, eu acho que você tem que aceitar a realidade, tá ligado? Quanto mais você se aceitar, menos você vai sofrer, entendeu? Mas eu acho que a realidade não é aceitável, brother. Eu vou tacar a Monique Gil na cabeça, eu não quero ser careca tão cedo, assim, precoce. Não, mano. Se eu sou careca bonita, eu vou ficar um careca baita feio. Zerão, termina de tirar o que não tem, tá ligado? E bota uma peruca. Peruca, né? Ih, o Papistei ficou bravo, gente. Mano, no canto da minha tela tá escrito Bajizinha pé de chumbo. Que porra é essa? Lá em cima na direita. Vambora! Vamos bater neles! Vamos bater neles! Essa aqui é tricolor. Opa, obrigado aí por ter deixado o like primeiro. Esquerda, direita, esquerda, direita. Direita, vai, vai, bora, direita. Ah, mano, vocês foram esquerda. Opa, direita, foda-se. Essa peça filha da puta! Ai. Bora! Mano, e se a gente só batesse no Cap? Acabei! Que isso, Figueiredo? Eu capotei o Cap! Eu capotei o Cap! Eu capotei o Cap! É, da hora, mano. Bacana, viu? Vixi, você me salvou, irmão. Tamo junto. Salvei, tamo junto. Salvou pra caralho. Tamo junto na vida. Talvez eu te falo agora, porque eu tô muito rápido pra estar na minha frente. No caso, você só foi, né, Cap? Não, mas eu rodei o menino que rodou, viu, Zero? Tamo junto, aqui é Brasil, porra. Tamo junto. A curvinha sabe nada, mano. Você não sabe de nada fazer curva, irmão. Gente, então... Vambora, família. Eu tô sem rodas na frente. E atrás também. Ele funciona, né?
Eu não tenho roda. Eu sou piloto, irmão. Eu busco você, demorou? Eu sou piloto, você põe pra rodar. Não tem roda, não tem roda, não tem roda. E aí, Gabi? Mate, escolhe o lado pra fazer a curva. Eu vou pra direita, eu vou pra direita. Vai em bota, caralho. Ah, o bota ficou comigo. Meu amigo. Nossa, meu amigo. Alguém tá ruim atrás, hein, Mate? Tá frio aí atrás, hein? Ah, quase no motor do carro, sem fusão. Você viu? Fala, você é parceiro, vou jogar Civilization amanhã. Parceiro, Civilization amanhã, olha, pensa lá o que você vai fazer pro Civilization. Nossa! Errei o cara aqui, velho. Matei o cara, você viu isso? Você viu que Mano, ah, velho, não pode virar. Direita e esquerda, Drão. Direita e esquerda. Direita, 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 Paulo, direita. Ele encosta de volta de mim. A minha suspensão foi danificada, Zerão. Ai, o Belo é meu, Paulo. Eu peguei o cara, velho. Mano, eu nem tô jogando pra ganhar, velho. Eu só tô virando. Mano, por que o mapa tem o formato do Dragon? Mas eu nem queria nem que você tava aí, irmão. Vou ter que declarar guerra amanhã no Civ, hein, pessoal minha. Ô louco, irmão. O Civizinho vai ser. Olha o bote, cara. Já tá assim, Zerão. Zerão. Ah, não. E aí, galera? Não, VX. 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 E aí, galera, beleza? Relaxa, relaxa. Ah, mano. Acho que eu matei alguém. Acho que eu matei. Yes. Cara, mano, VX é maior de... De novo, né? De novo. Era tudo isso aqui. Ô, Soco, como é que tá aí? Sapeca, quer dizer? Ah, tô indo aqui, viu? Olha aqui, tela aqui, Zero. Tela aqui. Mano, eu tava em primeiro, mano. Quero. Ah, velho. Tava mó da hora, velho. Eu e o ali, velho. Barra, moça. Pobreminha. Nossa, Cap, parece que seu carro capotou. Pra você fazer a curva. É, acabou, não? Ih, morri. Ué? Aí, pronto. 3 de vida. Bota nesse jogo, parece que... 3 de vida, mano. Onde que acaba esse bagulho? Aqui. Vou denunciar o Betis aí, mano. Direção perigosa, tá ligado? E aí, velho? Gente, pessoal, tá perguntando que essa não valeu, não. Pessoal tá perguntando. Eu ainda voto pra nós trocar o servidor. Eu queria correr com classe A, mas da nossa, hora, mano, mas bota aí, mano. Vamos classe A, vamos classe A. Nossa, você consegue fazer mal rapidinho, demora muito. Calimba também? Eu tenho. Eu também consigo, ó. Sim. Eu também consigo, ó. Usar a banda de calimbas. Impressionante. O que é calimba? Nossa, que bonito. Gostei, Fão. É esse instrumento aqui. Isso. Calimba? Ai, o cabelo. Boa! Pô, vamos tocar um som junto nesse bagulho aí, vai? Toca aí, toca aí. Vocês sabem qual nota vocês estão tocando sincroniza, aí? Sincroniza a Gabi. Tem a nota, tem a nota no bagulho, no... Ó, ah, 3, 2, 1... Já! Sério, você... não! Quero que você toque Through the Flames and the Flames. Tocar um reggae roots, vai. Mi... Não, mentira. É Dó maior... Não, mentira. É Ré maior, Fá sustenido menor e Mi maior. 3, 2, 1, foi. Qual que era mesmo? Já esqueci. Isso é Soldia Zero. É. Ré maior, Fá sustenido maior... Counting up in Africa, horns out of my mind. Hard and gold and I swing and swim fly. What I know in my mind. I stop, you stop me. I'm wondering, knowing that you're walking away. I stop, you stop me. Yeah, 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 yeah. It's you and me, always been. How I feel about you, there's no end, but you make me chase you around. Você é maconheiro, Zero?
Eu só. Eu acho que eu misturei as músicas, mano. Uhum, misturou pra caralho. Não é tão bom. Tem You and Me, tem aquela outra, True Love. Eu confundi as duas. Eu confundi. Eu misturei, eu fiz um mashup muito louco sem querer fazer. Eu falei, mano, vai ver outra versão que ele tá cantando, né? Que eu conheço. Não é não, não é não. Caguei o pau mesmo. Meu. Essa começa com... quase. Dá red aí, seu Zé Ruela, cambada de Zé Ruela. Lógico que dou, meu parceiro. Claro, pô. Flow podcast. BX Gameplay. Eu queria um show ao vivo pra fazer BX Gameplay depois. Vai pra onde quiser, filho. Depois, ó. Ai, ai, pau, caralho, mano. Caralho, fica esse mapa, mano. Vai ser bem, pô. Quem, vocês vão direito ou vão esquerdo? Caralho, esquerdo. Vou direito, aqui, pô, pô. I mean a true love. Eu só tinha ajudado que o cara tava dando aqui, mano. Tá. Ai, capotei! Me ajuda! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Nossa, velho! Ai, tem um bot jogando, velho! Hot roll, né? Hot dog? Hã? Hot! Caralho! Tá um Filadélfia agora. Não, mano. Tô mamando, tô lá no final. Minha suspensão já foi pro caralho, meu carro. Caralho, mano, os bots me prenderam, me trancaram, fizeram um sanduíche comigo. Ah, VX! Desculpa! Eu tava com o carro dele, ele tá mutado até. Meu carro não anda, velho. Mano, o VX tirou toda a vida do meu carro, velho. Esse meu carro não mandou. O cara transformou meu carro numa latinha, mano. Não, não. Tem que trabalhar na minha imitação. Foi você. Ah, beleza, sapeca. Você foi bem sapeca, né? Nossa, o cara te matou, Gabi! Gente, pega o carro de polícia roxo e dá um pau. Dá um pau, zero me deu de lado, cara. Eu te dei de lado? Eu te dei de costas? Ah, Wrecked Fest, mano, esse jogo é uma merda, gente. Ai. Vai se fuder. Nice, montaria, meu carro bem tava demais. Fazendo trick, mano. Você acertou o carro, alguém capotou muito. É pra você correr. Quem que é esse cara? É cuzão? É cuzão. O corpo do cara, velho, bateu no. Xagu foi mal, viu? O Xagu tá lagadíssimo. Ah, mano, eu tomei uma ali que machucou meu coração, velho. Caraca, Xagu, muito sujo, hein? Pra chegar em primeiro, essa sujeira. Não. Quarto é Brasil, porra. Quarto é Brasil, como é que não é? Foi bom, Xagu. Tá vivo ainda, mano. É, caso ganhei quarto. Gente, sabe qual que é a fita? Quatro voltas e classe C, nós fica mais tempo no lobby do que na partida, fala mesmo. E o VX que tá todo esse tempo dirigindo uma Kombi, mano? E mutado ainda, imbecil. Mutado é o caralho. Tava aqui de boa. Mutado é o calma, caralho. Calma, bicho, não precisa chutar, porra. Ô, Zé, você quer tentar achar um servidor com pistas com mais voltas? Mano, eu acho que seria melhor um servidor com classe A. Eu acho que tinha que tentar um servidor classe A. Tá, vou procurar aqui. 18 voltas, mano. Deixa com o Zerão que nós vai colocar pra mamar. Do meio. Aquela rampona. Do meio rampona. Parece ser muito maneiro. Do meio é da hora. Não. Quita. Não, Zerão, na piroca, na piroca. Legal, não, agora já quitei, Server browser. Ah, mano. Vai fora, tô nessa partida aí. Quitei. Então pode jogar, Eu vou jogar. Fica à vontade. Quitei. Boa. Vou convidar vocês. Ah, nós temos um servidor. Escolhe. Ah, dá pra escolher quais pistas tem. Ô, Fal, vai no server browser pra ajudar nós a procurar. All cars, no rules. Multijogador. Sorte. Ó, 5 laps. Bagezinha, pé de chumbo, chat. Bagezinha, pé de chumbo. É.
Eu vou fazer xixi, chat. E eu vou pegar alguma coisa pra comer, chat. Hoje eu fiz estrogonofe. Ó, dá tempo de eu pegar um pratinho de estrogonofe, mano? Claro que dá, Gabi. Vai lá, vai lá, vai lá. Ai, obrigada. Ué, saiu o mapa que eu tava, carai. Ô, Mati, não apareceu aqui no Prime ainda não. Prime não, não. Friends. Peraí, não, vou criar uma sala, vou criar uma sala pra nós. Então, é esse jeito que nós quiser. Ah, não, esse aqui é só Defloop. Ai, não pode ser só Defloop. Ó, tô alugando um servidor só pra nós aqui. Nossa senhora, quanto que é por mês? Parece, tá louco, mano? Tá louco, tá louco. Tá louco. Aqui, ó, 7 voltas, Gamers Congress. Que... Eu não sei como é que escolhe um mapa que não... Um mapa que não tenha só uma pista. Todos os mapas que eu tô vendo só tem uma pista. Ó, filtros, modos de jogos. Mal, Tchavi, eu tô esperando vocês entrarem no servidor. Vou procurar aqui enquanto isso. Ah, então, mas não sei como é que procura. Ué, vai à internet, mas o meu tá dando refresh infinito. O meu só vem uns... Que galera tá batendo palma pro Fal? O que você falou, Fal, de bonito? A galera tá batendo palma pro Fal. Ah, o Fal sempre... Tudo que o Fal fala é bonito, na real. Quer ver, ó? Quer ver, ó? Nossa, agora apareceu todos os servers. Prepara, ó. Você vai ver, eu vou falar uma frase e todo mundo vai bater palma, ó. Quer ver, ó? Pudim. Da hora. Gente, achei um servidor. Achei um servidor. Já. Server latino temporal. Vou te joinar, Zero. Pode joinar. Pode vir que o servidor é nosso. Ping baixo. Caralho. Olha. Entra aí, porra. Caralho, o Fal mandou muito nessa fala. Gente, o servidor que eu achei é pica. O Fal mandou muito esse... Quando que você aprendeu a ter no Ukulele tão rápido, Fal? Gente, já no server. Entrei, mas não tá entrando. Gostou? Meu Zero, qual que é o nome mesmo? Server Latino Temporal. Caraca, fala. Não tô achando, mano. Muito bem no Pandora. Ué, gente, vai em Friends. Não tá achando também, Zé, não. Mas como que você aprendeu o cavaquinho tão rápido? Como convidar vocês? Server Latino Temporal. Ô, Cap, então, mano, ele tinha um bar, tá ligado? Aí o pessoal tocava cavaquinho no bar, mano. Não, pra mim tem... Ah, mas tem mesmo, a gente que vai entrar, a galera vai entrando. Guitarra, você aprendeu de ouvido mesmo? Ah, mas você ainda entrou ainda? Entrei, pô. Então você entrou errado. Aê, tá aê, eu, o Cap, o Sapeca, tamo junto. Server Latino Temporal? Latino Temporal? Isso, Falzão. Dona Maria, bichacô. Gente, eu não consigo turar meu carro nem fudendo, cara. Upgrade disable for this vehicle. Eu, hein? Ô, BX, da onde você pegou esse áudio de flauta, mano? Nossa, beleza. Tem sample de flauta? Onde é que você pegou esse áudio da tua voz aí, que é irritante pra cá? Tô brincando, foi mal. Ixi, é classe A agora. Acho que era classe C. Já volto, vou no toilette. Demorou. Já entrou todo mundo? Falta a Gabi. Gabi foi pegar feijão. Ô, que isso? Falta alguém? Cadê a Gabi? Ai, ela foi fazer estrogonofe. Hã? Tá aqui, pai. Agora? Vou ver na próxima aí, viu? Tô fazendo estrogonofe, mano. Pô, mas a Gabi foi fazer estrogonofe, daí é foda também. Não, brincadeira. Carina. Esquentar, porra, tá louco. Fazer estrogonofe. Luna res...
Nossa! Quem que é o... Nossa! Eu e o... E o... Quem que é esse pessoal? É o VX. Mano, o cara tem o carro apelão ali, mano. O cara tem o carro... Meu. O Nick. O Nick tem todos os carros mais da hora, mano. Vou roubar o Nick. Nick é um safado. Vambora, vambora. Tem todos os carros mais da hora do jogo, mano. Desgurpa, demora. Tô entrando. Gabi, relaxa, acabou, começou Gabi. Uma aqui, viu? Ah, tudo bem. Peguei um estrogonofe. Gabi, eles falaram que você foram fazer o estrogonofe. Nossa, gente, essa corrida aqui é da hora. Mano, na moral. Já começou a corrida. Caralho, todo mundo bate em mim, Cap. Vai tomar no cu. Mano, chato. Bateram na minha traseira. Não deu pra fazer nada. Chat. Estrogonofe. Pudiali, obrigada pelo Prime. Obrigada por estar me apoiando esse mês. Valeuzão. Passando aqui pra parabenizar a Gabi pelos 500 mil. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Mano, vou pedir pra Twitch pra ver se eles não me dão uma plaquinha de 500 mil. Twitch, me dá uma plaquinha de 500 mil. Mano, era pra eu ter recebido a cotação do plano de saúde no meu e-mail. Recebi? Recebi. Opa, não vou reclamar. Preciso fazer meu plano de saúde, chat. Pra eu poder começar aí no cardiologista, no dermatologista, no zista. Oi, Gabi. Tô muito triste hoje. Oi. Mas acho que se você der um sorrisinho, melhora. O quê? O que rolou que você tá muito triste, Debs? Obviamente você não precisa falar sobre isso se você não quiser, mano, mas... Boa sorte, mano. A vida é foda. Ah, mano, eu vou bloquear essa tabana todo mundo mesmo, ficar com 10 views e foda. Eu vou bloquear a palavra careca, mano. Nossa, pai, eu vou bloquear calvo, eu vou bloquear a palavra calvo. Vou bloquear caminho de rato, mano, também. Bota maconheiro também, bloqueia. Ai, desculpa, Paulo, posso perdão. Bloqueia maconheiro que a galera não fala mais, menino. Oh, desculpa, fala, pô, mano, porque o chat dele é todo, né? Gente, eu tô morto. Todo maconheiro. Tô brincando, Fábio. Brincadeira, viu? Brincadeira, chat do Fábio aí. Não, carro não aguentou. O chat do Fábio é maconheiro? Inteiro, Gabi. Nunca viu? O Fábio é maconheiro. Não, ô, Gabi, se tivesse uma palavra que você pudesse tirar do chat, qual seria? É só tirar, né, gente? Ué, não tem uma ferramenta do bagulho pra tirar? Tem. Não, mas se você pudesse... Então... Ué, mas Oi. Ela pode? Ué, mas eu posso. Ah, então... Tira tão, porra. Você tilta com alguma palavra, Zero? Você tilta com alguma palavra? Não, eu não tilto com nada, mano, na real. Eu só muito difícil, tá? Eu só tilto se eu tiver ansioso, tá ligado? Daí eu não consigo fazer as coisas do jeito que eu quero, daí eu tilto. Hoje no Tetris... Eu não gostei de classe A não, irmão. Muito difícil eles ficarem. Tem um negócio que me deixa ansiosa, que me incomoda muito. Que é quando a live cai e as pessoas não param de spamar, caiu. Tipo, você sabe que caiu, mano. Você tá fazendo a live, eu acho da hora quando a live de algum de vocês cai e o pessoal vai spamar no meu chat. Caiu a live do fulano. Exatamente, é isso que eu baniria do meu chat, mano. O modem, velho. O foda é que banir essas coisas muito específicas é difícil. Por exemplo, quando o Zero tava voltando pra Twitch, a galera ficava spamando. Onde o Zero vai fazer live? Zero vai voltar pra Twitch? Cadê a live do Zero? Zero não faz mais live? Aí eu bloqueei eu tentei bloquear as palavras Zero e live. Acabou que todo mundo falava Zero, tomava timeout no chat. Mano, eu tinha uma coisa. Uma semana, ninguém podia falar Zero. É aqui no chat, mount é bloqueado, velho. Tamo junto, graças a Deus. Cara, tá difícil aqui, mano. Aqui é todo mundo bloqueado, velho. Já fala mesmo. Gabi, tiraria qual a palavra, Gabi? Não, eu tiraria o... Ah, você tava mutado, né, Zerão? Eu tiraria... Tudo bem. Sabe quando a live cai, você fica mó ansioso pra, tipo, voltar ela e todo mundo fica... Caiu, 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 caiu. E aí vai no chat dos outros, a live do fulano caiu. É isso que eu baniria, mano. O caiu. Mano, eu tiraria exclamação pontos da live do Malt, mano. Ah, não, mano. E o Zero que tá sorteando um Corsa pra todo mundo que assistir? Exclamação recolher. Manda exclamação Corsa no chat do Zero aí. Exclamação recolher. Se todo mundo quiser vir mandar exclamação pontos aqui, ó, pode ser, velho. Não tem problema, não. Eu vou fazer uma lojinha de rebrand, tô achando, mano. O que vocês acham? Pode vir todo mundo mandar exclamação pontos. Pode vir aqui, pode vir passar aqui e mandar, mano. Assiste um ad, tá? Aí passa o ad rapidão e depois você vai fazer uma boa tarde pra mandar exclamação pontos, né? Ô, Cap, qual que é esse carro seu, irmão? A moderação. É o R32, Razer, né? Tunado, mano. É um safado. A moderação caiu. Tá, é tunado, deixa quieto, na real. Pra pensar. Pô, até hoje eu não consigo tunar meus carros. Por quê, cara? Ah.
Caiu. Minha suspensão tá muito baixa também, cara. Ó, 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 pega, pega. Pô, tô pega. Dirigindo bem até, eu não vou mentir, tô em 7, meu irmão. Tamo junto. De 11, né? E acho que todos os outros foram explodidos no sofá. Ô, Cap, essa roda sua saindo pra fora, tá acontecendo, irmão? Eu já terminei. Dona Maria de Chacô. Ah, eu tô treinando quem? I love you, me. Ah, sapeca safado. Sapeca, carro que é esse aí? Razer também? Razer, Razer. Ô, oh, mano, meu carro quebrou, não, velho. Bateram em mim, mano. Aí é fogo, velho. Ô, na moral. De lado, hein? Eu faço um estrogonofe de respeito. Caralho, puta que pariu. Você telou, Gab? Telou, Gab? Telei, foi bonito. Porra, porra. Do jeito que eu vim, eu vou, né? Chat. Caos. Destruição. Acabou a brincadeira. Eu sou muito Mas avarado. Eu falo mesmo, aqui todo mundo é bloqueado. Pô, direitinha ou esquerdinha? Direitinha, direitinha. Direitinha, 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 direitinha. Vai. Ah. Ô, vamos na do looping. Chat passa o CL. Não. Ah, não é a mesma junker? Tem que ser a do salto lá no meio, mano. Ah, não, do salto no meio. Aquela lá a gente não foi ainda, verdade. Ô, louco. Ô, louco. Cap, aumenta esse violão aí, pô. É assim que a gente se sente quando você toca na KO Zero. Humilde, nossa. Aumenta esse som aí, Cap, na moral. Pra botar até um reverb. Pô, na moral, quando eu com o Cap, tem que fazer um negócio junto. Ele deixava na guitarra, brother. And no one's singing a bone at a time forever fair. Olha, o Fal já entra com o mashup. Entrou uma nota ali legal. Ô, Fal. Ô, Cap, toca de novo, eu vou fazer um solo em cima disso aí. Vai. Nossa, tá tocando em maior? Vai. Não sei o que eu faço mais. acabou. Sou limitado. Não, foi bom. Ô, Cap. Foi bom enquanto durou, viu? Não fica vou muito baixinho. Foi bom. Agora deixa eu agradecer. Obrigadinha, Playerzinho BR, pelos 6 meses de recebe. Muito, muito, muito obrigado por mais um mês. Obrigada, Maria Eduarda, pelos 10 mesinhos também. Obrigada, Rafa, pelos 10 meses. Obrigada, Sidur. Posso um ano? Pra não ser clap e ser roda punk no chat, vão borrar a porradaria de 12 segundos. Pode ser uma roda punk no chat, soco, porrada, pancadaria, pode ser. Tá permitido socão no chat agora. Eu acho, o que Lele, não tem uma nota que é só... Acho que tem, mano. Tocar tudo você bate bem? Solto. Na verdade, você tem que colocar o dedinho na terceira casa da última, aí você faz um dó maior. É quase tudo, Mante. Gente, não é o que Lele, é o Kulele, não é, mano? Eu sempre erro isso, mano. Mano, eu falo errado também, eu falo errado. O Kulele é legal, pô. O que Lele... O que Lele é bem mais normal. Eu desmutei, eu tinha ouvido o que Lele e eu achei que, tipo, eu que tinha ouvido errado. Vambora! Vambora, baixinho. Eu já comendo. Ai! Direita, esquerda. Nossa, direita. Vou na esquerda pra ver qual é que vai ser. Oh, me viraram aqui de formas sobrenaturais, irmão. Ai, que isso, Gabi? Nossa! Sai não! A mãe tá on! Nossa, que filha da... O Nick é o carro azul do carro. O do Dinoco. É o carro do Dinoco. Só que vermelho. É a 911 lá, menininho. Cara, eu tenho vontade de dar um peteleiro. Foi sem querer! Mano, não tinha como te dar uma parada no meio da pista, cara! Eu saí voando da rampa, velho, não tinha como desviar no céu! Esse jogo aqui não é possível, toda vez eu surfo o acidente da primeira curva. Ixi, esse vídeo aí dá medo, viu? Ai, como tá possível, né? O mundo é fugido. Às vezes eu paro pra pensar, mano...
É raro. Nossa, viu? Que milagre isso. É raro. Tipo, você só me zoei, viu, Cap? É, tinha que você continuar o raciocínio, irmão. Eu ia zoar o Cap, na real. Beleza. Nenhuma novidade, né, velho? Tá mais zoado que o Mouse jogando Cuphead e o Cupido, né? Pô, ele é muito ruim mesmo, cara. É difícil carregar ele. Nossa, pesadíssimo, pesadíssimo. Olha aí, mano. Nossa, lá, o cara não sabe nem escolher que boss que ele quer jogar contra. Ah, beleza. Puta que pariu. Nossa, ele hoje aqui joga limpo. Não! Vambora, vambora, vambora! Deixa quieto que eu falei. Olha o bot me fudendo. Ah, mano, pelo amor de Deus. Não, caraca, tá difícil aqui, mano. Eu tô em último, mano. Vai se ferrar, esse carro aqui é a bosta. Quem quiser fazer não fui eu! Tá lagado, tá lagado demais, velho. Exclamação Se eu usar eu de curva, que bote, filha da mãezinha. Eu ia fazer maldade com você. Eu acho que bateu antes. Beleza, cara. Beleza, entendi. Ah, mas eu tô só na cadência. Se eu fizesse rerun? Questionável. Não, viu? Que isso? Mano, você ia fazer uma lojinha legal ou uma lojinha roubada? Legal, né? Uma lojinha legal, com um produtinho que a galera pode, de fato, pegar, né? E se eu usar o meu aí, né? Você ia fazer o meu 83x, meu amigo, pau. Não dá mais, cara, meu carro não consome. Meu carro o quê? Não consome. Não funciona! Ah, que bom, velho! Vai ter infinito por litro, né? É, então! Econômico esse aí. Não consome, igual o Uno, anda 40 km litro. Meu carro também é econômico, cara. Tu sai do apartamento, né? Não, desculpa, não. É que deu ruim aqui. O que você falou? Meu carro também é econômico. Seu carro não consome. É, você tá sempre na oficina, né? É verdade. Não, mas é consome uma graninha, né? É, sim, é. Pauzão, ajuda eu, tamo junto. A gasolina, né? Gasolina. Pau, tamo junto. Humilde, tamo junto. Um beijo pro Isaac. Tá lagadaço aqui, cara. Não tô conseguindo nem ver onde eu tô no bagulho. Sapeca ganhou, safada. Beijo pra Isaac. Alô? É a primeira volta final aqui, velho. Caralho, o VX me passou na sujeira. Nossa, BX, volta que aqui. Que isso, BX? Na sujeira aí não dá, hein, mano. Cheirando cocô de pombo, mano. Nossa, mano, o BX fez sujeira. Cocô de pombo. Nossa, o Zerão tá na maldade ali. E o BX tá mudadaço. Alô? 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 O jogo, cara, o jogo... Eu terminei, hein. Mano, esse servidor tá lagadaço. Pô, caiu meu jogo, viu? Eu não consegui terminar. Vou joinar no 6. Então. Vamos, só tô mamando nessa bosta. Nossa, só mamei, mano. Toda a primeira volta vai lá, o game explode. Minha primeira volta, o game explode. Só tá mamei nesse na personagem. Jogo. Oi. Oi. E aí, o que deu? Vamos escolher. Agora, aí. Vocês querem ir na terra? Ah, eu fui no último, que eu achei maneira, de terra, né? Eu fui no último. Qual o próximo jogo que vai Torre. Ser? Torre. É o Terra. Vocês vão sair? Que isso? Parece... Não, tô perguntando se vai ter algum outro jogo depois, entendeu? Só perguntei isso. Só perguntei se vai ter algum outro jogo. Vai. Ah, esse vai ser meu último, porque eu vou sair depois. Voltei, desse. Gente, voltei. Ah, você eu permito. Ô, Zé, eu tô falando você aqui pra você botar o cabelo mais pro lado, porque você tá meio calvo na câmera, cara. Ah, é? Tô até vendo amanhã o pessoal falando, fala, seu aniversário foi ontem, declaro guerra contra você. Ah, vou calmar, eu te falo assim, não, mate. Aniversário, né? Guerra de aniversário, mano. Não tô gostando disso, não. Pô, né? Vai mais uma nesse aqui ou né? Vai quitar de jogo? Ah, eu vou dar uma moral pra mim sobre o Civilization. Fazer tutorial é importante. Hein? Fazer o tutorial é importante. Gugu Gaiteiro foi preso? É bom dar uma assistida de dicas, mano, no YouTube também, vale a pena. Ô, gente, eu não tô conseguindo entrar nesse server mais, tá dando collection flavors. Você foi banido, que o Gugu Gaiteiro repetiu de ano, viu? Ah, é? E... É. Fui banido por quê?
Nossa, é mesmo. Por ser bonito, incrível. Gostoso demais, tá aqui o motivo. Gostoso demais. Seu ping, seu ping, Zé. É o seu ping, é o seu ping. Ixi, gente, could not connect to the server. Fudeu, então. Eu tô com 50 aqui. Eu tô 60 também, mas acho que deu uma lagada aí no bagulho ali de alguém ali, mano. Trocar de servidor? Pode ser. Connection player, would you like to retry it? Não, né? Eu acho que não deu, né, mano? Eu saí do servidor. Vai. Sai do servidor. Oh, saiu todo mundo, foi? Uhum. Qual servidor novo? Gente, eu vou tentar achar um servidor com o ping mais baixo que puder. Ah, é mais difícil, ping bom. Chat, por que vocês estão chegando e mostrando o dedo? Só pra eu saber. Bajizinha pé de chumbo, mano. Vai lendo aí. Bajizinha pé de chumbo pra caralho. Ô, na moral. Eu mando muito bem no estrogonofe, mano. Todo mundo, hein? Fecha o olho, tapa os ouvidos. Fecha o olho e me manda, hein, mano. Olha o Pix, vou olhar o Pix. Vai que caiu. Fecha o olho, vai que caiu 3 mil reais. Oh! Caralho, caiu assim aqui do canal do PewDiePie. Que bacana. Gente, eu não tô conseguindo achar nenhum servidor, tá? Pra que eu vou iniciar o jogo pra ver. Ô, na real, gente, será que não caiu sua Steam? Aqui. Pode ser. Gabi Stonks. Eu vou viajar, Gabi, porque... você é a mãe. Porque tá na hora. Falou, Falzão. Mais um dia. Falou, Falzão, tamo junto, irmão. Até mais, tá? Parabéns, viu? Felicidades. Muito bom. Anos de vida. Ô, Fal, você manda uma mensagem pro Isaac pra mim? E aí, Que tá carinhoso hoje. Boa noite. Boa noite, Bia! Obrigada pelos 9 meses, o chat tá carinhoso, exatamente. Só saiu na porrada lá no aniversário de 1 ano do Sidor, mas tudo bem. Caionar, obrigada pelos 3 meses, valeu por mais vezes me apoiando, muito, muito, muito obrigada. Obrigada, Vi Pontieri, pelo Prime, obrigada, Castor13, pelos 8 mesinhos de recebo. Obrigada por mais um mês, e obrigada, Bia, pelos 8 meses também, valeu. Alô, gente, valeu. Beijo! Alô, Falzão, tamo junto, irmão. Beijo, Fal. É nóis, Falzão, que a vida te abençoe. Sumir com uma pessoa do mundo, com quem você sumiria, mano? Com qualquer pessoa do mundo, se eu pudesse sumir, Paul McCartney. Ué, carai, coitado, porra. Não, você deu a entender, não, você deu a entender que era desaparecer junto com essa pessoa, dar a mão e ir embora, entendeu? Não, se você pudesse fazer a pessoa sumir, entendeu? Não, sumir. Se eu pudesse... Oi? Não, seria o Mount a minha resposta. Ah, beijo, Mount, né, arrombado. Mano, se eu pudesse fazer alguém sumir do mundo pra sempre, mano. Isso. Você realmente é uma mulher que me inspira. Ué, mano, como é que ninguém falou o nome do presidente ainda? Ficou sensacional. Não, Gabi, mas esse aí... Mano, Daniel Alves. Esse aí finge que já sumiu. Daniel Alves. Coitado, velho. Esse aí já sumiu. Mal sabe que eu... Gente, vocês acharam algum server aí? Que vocês estão fazendo? Alô? Mano, é que os caras têm que... Eu tô esperando vocês. É isso, eu tô aqui parado. Mano, fazer o seguinte, ó. Puxei um aqui, entra aí. Chama com um violão aí pra mim, cara. CBW se a gente fosse pro próximo jogo. Conectei. Mas qual que é o jogo? Mano, gente. Ah, classe C. Opa, isso foi mal. Ah, pode ser, vai. Vai, Malte, vai. Relaxa. Classe C. Obrigada, Mari, pelos 9 meses. Muito obrigada pela mensagem. Muito obrigada pela mensagem incrível também. E obrigada pelos 9 meses. Obrigada, Alberto, pelos 5 mesinhos me apoiando. Valeu por mais um mês. Nós demais. Oi. Nossa, mano. Oi, mãe. Mãe, vai dizer que se você pudesse sumir com qualquer pessoa do mundo, você não sumiria com o Bolsonaro, mano? Assim, ó, tipo, puf, sumiu, sabe? Nossa, mano, completamente, né, mãe? Eu vou tunar meu carro. É isso aí, família.
negócio. Aí, pô, mas opa, eu tenho vertei. Level 3, eu tenho mó grana agora, aqui, mano. Vertei, vertei. Liberou isso agora pra eu colocar mais as coisas, velho. E como que eu compro um carro? Eu queria fazer um mutirão a favor no menu do projeto ficar, mano. Tá na hora mesmo, é uma boa ideia começar agora. Eu não sei o que que significa isso. Não é? Eu falei Projac ou Projota? Tu não sabe quem que é o Projota, Catocino? Eu sei que é o Projota, mas... Ô, vocês viram que o paredão da Carol com cara falsa e ela voltou? É mesmo? Sério? É. Sério? Vocês não viram, porra? Putz. Ah, mano. Vocês não viram. Só que era falso, nem nós sabia, mano. Ninguém sabia. Mano, eu acho que você tá falando um pouco de bobagem, mano. Isso aí não se enquadra no que eu tô querendo viver, tá ligado? Então você é altamente desqualificado. Quando não, zero. Quando que não é falar alguma coisa... Gente, qual carro vocês estão jogando, mano? Rocket? Pocket? Rocket Pocket. Não, o Rocket ele é fraquinho. Só o Rocket. Mas eu só tenho essa opção. Eu tô de Cardinal também, Cardinal, mano. Cardinal é liberado pra todo mundo, Gabi. Cardinal é de graça, Gabi. É. Aí não dá mais tempo. Tu acordou no mais um novo dia. Vamos ver se o Cap tá de Cardinal. Não, calma. O bom que é um tembote, eu gostei disso. Sentindo na presença de um rei. Pô, só tem um tembote já deixa legal. E dá pra focar os amigos. E acordou sua liberdade. Nossa, meu carro tá barulhentaço. Nossa, eu acho que é do fora, nada que eu cara. Fiz, mano. Eu tô de boa. Caralho! Me fez... Nossa, me fez dar pirueta na estrada. Quem foi o corno, mano? Pirueta? Eu vi! Foi o MTHX, Gabi. Eu vi, o carro verde. Xangu, é? Tamo junto, nossa, irmão. Nossa, eu vou socar esse maluco, caralho, mano. Caralho, a placa é dura pra cacete. Vai se ferrar. Nossa, mano, peraí. Eu preciso diminuir o volume do jogo, pode mano. Meu crer. Carro tá muito barulhento agora. Pode. Ai, Xangu! Capacete foi mal. Peço perdão, foi servidor, gostei sem bot. Minha... Tão melhor sem bot. Pô, servidor sem bot, eu gostei também. Só não gostei de ser classe C. Mano, eu tô tendo que diminuir o volume do jogo 1 milhão de vezes e ainda tá alto o som do meu carro. Eu acho que eu fiz uma tunada errada, oh, rapaziada. Uma das melhores compras, Bagi, Gol XLR, mano, junta um dinheiro. Mano, eu pensei, mas eu procurei o valor, eu não encontrei nenhuma por menos de R$5.500, mano. Caramba, é isso. Oh, e ela é 400 dólar, né? 5 mil, Gabi, não. Nossa, mano. 4.800, Bagi, eu te vendo uma. Você tem uma sobra nem, Mount? Montaria. Mas tá nos Estados Unidos, eu comprei sem querer. Não, como sem querer assim, não. Mano? Mano, deu um problema na... Deixa eu explicar. Mano, você é muito louco, Mount. Você compra monitor sem querer, é impossível isso. Imagina sem querer cair na sua fatura do cartão 3, monitor. É, então, deixa eu explicar, pô. Eu comprei na Amazon. A Amazon falou assim, tivemos que cancelar seu pedido, pois o fornecedor disse que não tem mais estoque. Nossa, nem fudendo. Beleza. Abri o eBay e comprei no eBay. Você acredita que a Amazon voltou a compra porque o fornecedor conseguiu? E aí não cancelou. E aí eu não sabia. Aí eu descobri quando o cara falou, ué, por que chegaram duas aqui? Eu falei, ixi... Nossa, mano, eu achei que eu ia capotar o Cap, mas ele foi muito cuidadoso. Não sei onde. Nossa, Cap, isso me lembra... Não chega isso me lembra vocês, a vez não, que mano. A gente andou no kart, velho. Lembra? É, você me deu uma volta só, mano. Mas eu dei 8 voltas, só no mal, sozinho. Esquecer. Não, em mim você só deu uma volta, mano. Eu dei umas 7 voltas no calango, velho. Coitado. O calango também? Mano, Gabi, é que você teve uma vez que correu eu e o Cap. No final da curva, eu freiei o Capinão. Ele deu ali na minha traseira que eu rodei. Aí o Cap desacelerou pra passar ele. Tamo junto, viu, Gabi? Ô, Gabi, se eu colocar você pra rodar, você acha ruim? Putz, eu vou achar, Zerão, porque eu já tomei uma volta. Eu tô uma volta atrás. Não vou fazer obrigado, isso. Obrigado. Eu fui mexendo o volume, daí capotei o Corsa, nunca mais. Pô, peguei o esquema dessa corrida aqui. O seu negócio é você não pode, você não pisa, você não apertar o freio, mano. É isso aí. E virar pra esquerda. E virar pra esquerda full time, tá ligado? All the time. Turn around. Vou botar um pouco de... Com um carro com uma roda só na frente, tá com... Ah, não! Ela só não tá emocionante, vou né? Vou botar um pouco de emoção nisso aqui, peraí. Era isso que eu ia falar, mano. Última volta, não, mano. Filha da boa, puta! Boa, VX, boa, VX. Eu vou te ajudar, VX. Vou botar um pouco de emoção. Vou te ajudar, VX.
Ah, perdi minha roda, velho. Olha lá meu carro, vai tomar no cu. O que que você fez? Ah, não. O que que eu fiz? A Gabi ficou de lado. A Gabi, eu tava te jogando pra parede. Mano, a Gabi ficou... Ô, meu carro, fudeu. Turbinado. Ela ficou de lado, ela andou em mim. Vai zero. Eu queria botar emoção em mais alguém, mano. Toma, roubado, vai bater. Boa, VX. Eu pego. Ai, zero, tá eu e você agora assim. Ah! Peguei! Olha o corno que me fudeu mais cedo, ó. Com esse arrombado aqui, ó. É nóis. Com esse arrombado aqui que me fudeu mais cedo. Tá na merda! Quando mandar, nós pegamos as curtidas dessa, não, tamo junto. Opa, você viu, Cap? Mas foi bom. Você viu? Mandei bem, né? Eu sou o senhor feudal, como seu cu enquanto você chupa meu pau. Tá louco. Pô, VX. Desculpa, gente, é Pitonete. Cadê o Fão? Saiu. Ô, Gabi. Lembra lá no começo que eu falei que o MTGH rodou? Ele acordou em mais um novo dia de luta. Só bate na sua traseira, você girou. Aí você, ah não, me rodaram. Fiquei na presença de um rei. Ai, foi bom. VX, obrigada por adicionar emoção à corrida. Que isso? O que aconteceu? Nada. O carro verde... Gente, o carro verde tá triste. Agora não tem bot, só tem a gente. A gente pode usar, sim, o carro de zoeira todo mundo. Só, não, certinho. E deixa eu falar... Ah, não. Escolhe aí. Só essa de terra. De terra. Banger Race. Isso é horrível. Ah, tá, vai. O bigode já foi. ASMR de bigode. Essa pizza é enorme. Vai reclamar da pizza, Capelciano? Essa pizza é enorme. Reclamar de alguma vez. Tem como, pô, às vezes reclamar é bom, aqui, né, velho? A gente é bom ser ingrato, às vezes. Não sei se... Não, acho que não, zero, na verdade. Não, o cardinal, é humano, vocês falaram, né? Então, eu não tenho opção, não. É só o Gremlin ou o Rocket, mano. Tem 9. Ué, Bagi, o cardinal... Ah, e o cardinal é de uma DLC, eu acho. Gente, tô tunando meu carro, hein? Tamo junto, ó. O cardinal é de DLC, turma. Agora faz sentido. É. Ih, zero, seu carro ficou B. Zero vai, não, ser quicado. Na moral. Zero vai ser quicado, hein, zero. Você vai ser quicado, vou changear o carro. Vou changear o carro. Não, é só tirar os upgrades. Ah, é? É, ué. Mas você tem poucos segundos pra isso. Como é que eu atualizo? Como é que eu adiciono esses servidores favoritos? Tipo. Voltou B? Voltou A? Voltou C, Malte? Não, tá B ainda. Na moral? Não tá, não. Agora tá não, C, não, agora tá C. Tá C, tá C, tá C, tá C. Agora tá C. Tu nesse negócio não posso, porque é só classe C, gente. Se você passa da classe C, você é quicado. É. Tipo o Nick, que. Coitado, foi quicado. Ah lá, o jogo não deixou mudar de carro, ele foi quicado, olha lá, hein? Ah, mano. É, não pode ficar com o carro errado. Mano, assim. Vamos fazer um vote aqui no cap à toa, mano. Não precisa votar, é só pra aparecer ali embaixo. Pra quê? Não, pra quê? À toa, pera, Sapeca é você esse tempo todo, Mount? Não, você não sabia. Você tá brincando. Não, você tá brincando. Mano, eu achei que Sapeca era um rano que tava jogando com a gente, mano. Tá brincando. É você! Você tá brincando. Não, Cap. Velho. Cap. Calma aí, sério. Eu não sabia. Cap. Mano, eu tô falando mal, eu não sabia que isso... Mano, você uma hora falou, você tá Sapeca, hein, Sapeca? Filho da puta, mano. E tá louco? Você, mano. Vou dar um bot-kick aqui, mano. Dá um bot-kick no Cap, se foda. Ah, troquei a câmera. Eu não sabia que era você. Troquei a câmera! Aí é foda, Zerão. Cara, cara, eu não sabia que era pra ir no carro da polícia, mano. Olha lá, os imbecil que não sabe fazer curva. Olha lá, filha da puta! Foi o roxo. Ah, deixaram o carro muito torado no chão, mano. Agora minha tática de erguer tá maneira. Toda vez eu sou o primeiro a tomar... O carro da Gabi tá tão alto, isso parece um ônibus. Ela anda, o carro parece um lowrider, vai subir. Beleza. Que isso? Ah, mas pelo menos tá andando, né? Qual a necessidade? Mas agora você é o cara da emoção, vou arrancar todo mundo que eu vejo da pizza. Você é caminhonete ou carro? Tomara. Obrigada, zero. Não, foi você não, Gabi. Não, mas alguém me arrancou. Foi o MT ali. Eu vou pegar esse maluco, mano. Não, vou buscar esse aqui. Vou arrebentar esse MT, mano. Toma, Chagu, safado. Sai daqui, irmão. O MT tá do seu lado. Nossa, foi esse cara aqui, Gabi. Foi esse aí. A gente vai pegar ele, mano. Foto que meu carro tá meio prançado, zancada de roda. O meu também, mano. Tá precisando a Maria Mole. Infinito. Mano, onde que uma Maria Mole parece uma cadeira de rodas? Sei lá, mano. Deixa eu falar, mano. Vou arrebentar! Ai, não arrebentei ele!
Você tá com o vinho, Zé? Tá o vinho? Tô com o vinho, tô com o vinho. Toda vez que você falar que tá tiltado, eu vou falar que você é calmo, Zé. Vai, eu mandar tomar no cu uma hora, mate. Vai achar ruim não, também. Não, Zé. Tá louco, pô. Brincando. Fala alguma coisa, pô. Fala alguma coisa de mim. Não, mas você é perfeito. Como é que eu vou xingar um cara que é perfeito? Perfeito, mano. O cara tem 12 multas. 12 Nossa, mate no volante, mate, na real, mate. Você gosta de. Mano, não, você gosta de carro, você tem essas fitas, mas você dirigindo é um desastre, irmão. É porque eu dirijo rápido, cara. Às vezes acontece, sabe? A vida é muito curta pra dirigir lento. Mano, o mate não pode ver uma curva que já quer sair E depois a gente que tá influenciando errado, né? Ela pode ficar mais curta se dirigir rápido também. Não, vou dar reembolso aqui, tá influenciando errado, Gabi. Não, mas sair da curva pode. Uai, gente, a curva é feita pra ser feita, né? É fazer drifting ao redor do estado do Palmeiras. Mano, toda vez que você tiver tiltado, eu vou chamar você de filho único. Tá bom, tá bom. Pronto. Ô, não consigo alcançar vocês, velho. Vou caçar a merda. Teve um imbecil que bateu em mim no começo ali que fudeu com tudo. Olha lá, meu carro, você na Maria Mole. A gente se diverte, a gente se diverte. A gente se ama, mas a gente com quem? Te odeia, mas a gente se diverte. Ele acordou em mais um outro dia de chuva. Mano, meu motor tá vazando, hein? Se tiver pô, óleo se de motor na pista, voltas, mano. Eu vou buscar vocês. É meu. Tem mais 6. Nossa, eu vou tomar. Ô, Zerão, talvez o imbecil que tenha te matado no começo tenha sido eu. Você que regaçou no meio, Gabi? Não, acho que não. Não foi o C, eu acho que não foi o C. Foi aquele MT-CH4X. Mas ele é verde, ele é verde. Não, então, acho que foi ele mesmo. Desculpa, desculpa, Nick. Nossa, mano, você colocou o Nick pra mamar, hein, Malte? Desculpa, Nick. Seu sujo. Nossa, você sabe que agora eu vou ter que retribuir o que você fez com o Nick, né, irmão? Não, não faz isso, Zé, não faz isso. Tá valendo Corsa. Gente, eu tô na contramão. E se foda, eu vou continuar. Ah, meu carro não tá mais acelerando. Não, Zerão, você trollou nessa curva aqui. Era pra você sair passando o mate na função. Ué? Sumiu um carro na minha frente. Grudado em mim, velho. Só eu, parceiro. Ai, Zero! Entrou um tweet aí. Me ajuda, tamo junto. Colocar pra rodar é sacanagem. Eu não fiz isso com você. Colocar pra rodar é sacanagem. Você acredita que meu carro ele tá fudido pra esquerda e o mapa tem mais curva pra esquerda? Aí tá me ajudando a fazer as curvas pra esquerda. Só que não dessa vez. Manter o olho na estrada, mano. Você olha pra longe da estrada, você vai ficar. Top 4 é Brasil, família? Aqui é top 4 é Brasil, Malte. Eu acho que aqui é top 3, Botafé. Você sabe que essa briga é nossa. Não tem que rodar, não. Não tem, não tem, não tem porquê, não tem porquê, não tem porquê. Peraí, Zé. Não tem porquê. Ah, Malte, você me fudeu também, mano. Pera, o Capi já acabou a corrida? Opa, quem que tá aqui? Quem tá aqui? Sou eu. Oi, Sapeca! Tudo bem? Mano, por que você fez isso, Magic? Malte, eu não fiz. Magic parece um punk! O carro da Magic parece um punk! Top 4, vambora, pode pagar tudo, tamo junto. Caralho, Malte. Ô, Sapeca, meu carro tá todo fudido e você some. Mano, eu juro que eu não fiz nada pra você capotar, irmão. Mano, como não? Zero, comunista. Você fez a curva fechada, você me fechou, eu não tinha espaço pra fazer a curva, Zero. Mas aí é foda. Aí, Bel, né, Milton? Você tem que fazer a curva mais aberta, tá por fora da pista, porra. Não, ai, calma porra. Aí, Zero, faz a curva agora não. Aí você fez, capotamos. Eu quase peguei o Mount ali, mano. Ah, não, mano. Acabou. Não sou eu não, Gabi. Ué, Gabi, tá correndo com quem? Se não era você, era quem? O cara tá com um disco diamantado no bagulho, mano. Droga. É um bot. Ai, que triste, mano. Eu tava... Nossa. Você podia ter falado, por isso tava dirigindo bem, e assim, engraçado. Então, mano. Nossa, você tava fazendo as curvas perfeitas. Ah, agora não vale mais. Agora que eu cantei a piada, você vai fazer? Não, mas não era pra ser uma piada, porque no caso é verdade. Qual, gente? Qual? Meiuco. Qual que ele jogou? Meioca. A direita é mais da hora, mas agora já... Direita. Direito. Ai, tem 4x4. 5x5. Safados. O que é um cavalo paraguaio? O famoso... O famoso. Tamo junto, famosão.
Ele acordou em mais um. Nossa, foi mal. Foi mal, foi mal, foi mal, foi mal. Nossa, mano. Eu vou com uma van. Pô, top 4, hein? Top 4, hein? Mas eu vou buscar o top 1 agora que só tem ruim jogando. Será que eu faço as marchas mais esticadas? Vou fazer. Faz o que você acha certo, Gabi. Não vou te criticar. Demorou? Obrigada, amigo. Tava com 100? É nóis. Top. O que que eu faço pra melhorar o carro na curva, mano? Rebaixo mais ele? O diferencial, eu acho. Você... O freio também, né? Se botar um traseiro, vai dar uma... Ah, mas fazer upgrade aumenta a classe, não? A tunagem não, só a melhoria que aumenta. Ah, tá, a tunagem, tá. Show. É. Queria melhorar o cornering do meu carro, tá ligado? É possível. Nossa, não dá mais tempo. É, não deu mais tempo. Nossa, eu acho que meu carro vai ficar muito fortão. Meu pau na sua mão, tô brincando. É, então, não deu... Nossa, ai, mano. Tunagem. Não deu tempo de mexer na aceleração do meu carro, mano. Eu vou tomar no meu rabo. É top o que aí? Top o que aí, Zero? Top o que aí? Top 2. Nossa, não tem top, hein, mano. Só tem meu carro fudido. Mano, tô avisando que agora vai ser Discord, hein, mano. Que agora o Zerão tá top speed raelo. O Cap tá de negócio do... Mistério S.A. Tô estudando Scooby-Doo. Tô estudando Scooby-Doo. Eu dei um tempo, aparentemente. Mano, beleza. Nossa! Vai lá, tem que... Quase... Ah, não, quase C, todo mundo. Gabi, na moral. Não, condicionado, condicionado, condicionado. Isso valeu a pena, isso valeu a pena, mano. Beleza, eu virei o foco aqui com essa van aqui, mano. Para de me rodar, filha da puta! Demorou. Não é tão bom de freio essa van quanto eu imaginava. Nossa! Nossa! O que que houve aqui? O meu na minha frente foi esfregado. Ai! Ai, ai, calma, calma, calma! Essa reta aqui eu perco. Tá empurrando aqui, ó! Tá empurrando aqui, ó! Alguém no meio da cor. Ai, Nick, foi mal! Opa, lombada aqui, tranquilo. Eu bati no Nick. Ah, não. Ah, velho, acabou. Ah, não. Os caras tão cortando pela grama, que porra é essa? Sai, senhor Feudal! Senhor Feudal tá na contramão, velho. Vou ficar. Engraçado. Vem, senhor Feudal, vem, vem, senhor Feudal. Ai, ai. Meu carro enganchou. Cap, você fudeu meu carro. Mano, meu carro enganchou. Reseta, Zero, reseta, reseta. Resetei, resetei. Sai, não, corno! Ver. Nossa, arrasta aí! Vou andar, essa curva vou andar bem devagar. Ai. Cara, vocês estão fazendo um half-pipe aí? Não, eu tô tentando. Caralho, moral, roxo! Mano. Que arrombado! Não sou eu, não. Eu tava tentando fazer a curva na moral, Zé. Fui eu, não. Mano, pô. Que arrombado! Não, foi o Malte que jogou a Gabi pra fora da pista, Malte, não Gabi. Não foi, não foi. É o carro de polícia branco que tá aloprando. É o VX. Ah, acabou de rampar na Lua de Reio. Ai! Não, o VX não termina a corrida, não. Na hora que passar, que tá morto. Mano. Cap, olha pra mim. Eu comi o negócio aqui. Para, Cap, para. Não podia comer o negócio, cara. Mano, meu carro tá com 50 de vida, mas não tá se movimentando, velho. Eu não consigo acelerar. O VX ficou muito tristinho. Ai! Mano, meu carro tá com probleminha na roda esquerda. Por isso que ele não faz curva. O meu tá com problema em tudo, mano. É daqui pra dar PT. O seguro não vai cobrir isso aqui, não. O seguro não cobre isso aqui nem a pau. Ele acordou em mais um dia de... O meu não tá nem fazendo as marchas, mano. Cap, que é isso, Cap? Mano, agora que eu tô vendo, o meu carro tá meio estranho. A van tem duas rodas só, basicamente. As outras não funcionam direito. Ah, eu tô sem uma roda, putz. É meio van, meio moto, velho, o bagulho. Eu tô com esse probleminha, parece que... Tá com problema na roda. Oi, Sapeca, vou te ajudar, relaxa. Salve, alguém tira as outras rodas pra ver se talvez ele ande mais equilibrado aqui, pra fazer o favor? Deu um problema na minha roda esquerda, cara. É aquela curvinha ali maliciosa, né, velho? Mano, tem uma curvinha ali que se você passar no guarda de reio... É... Olha isso aqui, eu tenho que comer o carro! Tá arrastando pastilha de freio no chão... Câmbio de desatrinha Traiane, pedagem granando... Pelo menos ainda tem a pastilha de freio, porque aqui não tem mais, não. Pô, quem que é essa van aí na frente aí, Scooby do Mistério S.A.? Eu... Tô chegando, hein? Meu carro tá lindo, cara. Hã? Tá problema na roda, gente. Tu deve fazer um pit stop. Top 11, eu fiquei com uma volta atrás de bagulho e tô recuperando, cuzão. Tamo junto. Que abraço. Mano, eu não tenho rodas mais.
A curva pra direita eu faço bem. Ah, manjei essa curva que ela tem a sagacidade ali que ela te coloca pra fora. Agora entendi. Que eu faço bem. Boa. Ok, ok. Caralho, o controle vibra com gosto. É, cara, então. Essa roda aqui é de um carro, acho. Não vai fazer isso. Não é de um... Nossa, mano, você pensou. É, eu tô sem roda, eu tô sem roda. Ah, o que eu fiz, Zé? Não, o rapaz com os cabelos de pique. Ai, Capi! E aí, galera? Nossa, tá Capi. Bem, irmão? Você me deu um empurrão maneiro, na real. Peguei embalo. E aí, Gabi? Ah, não. Sai daqui, senhor feudal. Não, vou fazer nada, não. Mano, eu sou... Ô, vocês vão jogar por quanto tempo isso aí? Ah, até umas 11. E aí? Tá louco, mano? Tá louco, brincando, mano. Tô brincando, pô. Ó, como sai, ó o carro. Ó o carro de lado, ó o carro de lado, família. Lozinho, ah, mano, eu tava na frente do senhor feudal, velho. Gabi, na moral, hein, mano, eu tava uma volta atrás dos seis que eu queria foder com a viatura branca que ele fudeu. Eu tô sem... Eu tô sem roda. Zerão. Eu também tô, zero. Ô, zero, dá um tutozinho na minha bunda. Tá louco. E aí, Capocino? Ah, ô, zero. Ô, Subsive. Fala, a gente sempre jogou naquele modo, cara. Eu não. É. Senhor Feudal ficou atrás de mim. Não vai demorar. Toma, mesmo, senhor Feudal, seu safado. Uhum. Oh, mano. Porque de qualquer jeito, mesmo que a gente joga mesmo turnos simultâneos, a gente precisa esperar todo mundo passar o seu turno pra passar realmente um turno do jogo, entendeu? É, então vai levar 18 horas de jogo, então, né? Vai demorar. Ô, vamos lá do meio? Meio? Parece que gosta do meio. Seu Prime. Voltei, você voltei. Seu Prime. Coisa, vamos a Salles, essa aqui, a Salles. E depois nós jogamos o quê? Depois nós jogamos um... Quantos personagens tem? Inventa. Sei lá, mano. Pro meu pai, jogo bosta. Ah, pro meu pai não tem porquê. Né? Mas tem outros jogos também aí, velho. Tem um... Qual, Galo? Qual que tem? Não tem nada, não. Ô, sabe o que a gente podia fazer, já que o Cap e o Galaxy e o VX estão aqui, mano? Eles podiam ensinar a gente a jogar Project Winter direito. Nossa, Deus que é isso livre. Mesmo? Mas é aquele jogo do da neve. Ô, Gabi, vai meio bosta. É mó bom pro Project Winter, como é isso? Pera, como assim? É porque a gente, apanhou muito. Foi muito ruim. Como assim? Foi meio sem graça. Mano. Foi bem engraçado quando eu abri a caixa e o Zero virou pra mim e falou: só um impostor consegue abrir essa caixa, minha filha. Gente, o Worms é de 4 só. O problema do Project Winter é que eu acho que a gente tá em pouca gente, na real. É, tem que ser 8, né? De 8, né? Ah, é 8. 8. É. Alan, obrigada pelos 8 meses! Oi! Valeu! Dizer nessas mensagens. Ah, tá tudo bem. Boa noite a todos. Obrigada por mais um mês. Oi! Gente, mano, Ball 3D, velho. Não tem, não lançou ainda. É, mano, é poder jogar... Ball 3D. Golfit. Mano, eu sou muito bom em Golfit, por isso que eu queria jogar Golfit. Gang Beat. Eu jogo Gang Beat. Vambora. Gang Beat. Tem o 61, pô. Não, mas Gang Beat. É, o 61 tava esperando. Mentira. Esse jogo aí que eu mandei, ó. Ah, o Galaxy, na moral, toda vez isso. Não, né? Futebol de botão, mano. Meu Deus. Como é que eu tô tanta gente nesse servidor, velho? Ai. Brotou uma galera no server do nada, nada, né? Nada, mano. Mano, meu foco aqui não é ganhar essa corrida. É tirar essa viatura branca do jogo aqui, ó. Meu Deus! Mano! Cena de filme, eu me sentindo Bad Boys 2, quando eles estão fugindo na ponte, velho. Eu perdi minha roda, deixa quieto. Senhora, eu já fui no filme de errado. What you gonna do, mano? But they come for you, bad boy, né, Gabi? É, exatamente. Não chega a ser dessa forma? Não chega a ser assim? A cena que ele tá no Ferrari, fugindo na ponta. Se mata imbecil, cara. Eu vi, nossa! O Galaxy é mais ainda. E não foi, não teve nenhuma intenção nisso. Caralho, tá meio lag a impressão, gente. Mano, eu vou explodir esse cara, se foda. Como é que eu perdi uma roda tão fácil, mano? Eu baixei um totalzinho. Não, o Saul Goodman, que é o bot, eu acho. Não é, bot fica com um verdinho, ele é... Ah, então eu vou só arrebentar ele. Fica nas curvas, na moral. Foda. Ó. Toma de lado. Ah, não sei se eu vou, não. Eu tô em quarta, mano, que perigo.
3 voltas só? Mano, que corno! Mas é lá, é grande ou vai pra segunda volta agora, né? Segunda. Calma que eu já vi isso. Calma. Que isso, gente? Você não vai, né, irmão? O Zero é um cara que adoraria ter uma Ghost LR, viu, Zé? Falo mesmo. Adoraria pra caralho, só que o problema... Na real que não tem problema, não. Adoraria mesmo. O problema é que você compra cama box, compra geladeira, compra tudo. O carro do cara. Não, mas eu não vou comprar ainda, não. Eu não vou comprar ainda, não. Mas como é que tu faz o revival, Zé? Na mesa de som. Ah, você tem uma mesa. Só que a minha mesa não é, não tem as coisas que a XLR tem, entendi, tá ligado? Né? Entendi, mais humilde. Ela só tem o reverb, né? O único eu só desisti que eu tô falando. Não, ela tem comp também, ela tem comp também. Não, mas não é tipo efeito de voz, eu digo. Ah, não. Ah, mas pra você o reverb é o que você usa, né? Ah, mas assim, eu acho ruim. Eu queria um reverb com controle. Esse reverb é muito molhado. Parece que eu tô dentro de uma igreja sozinho. Olha tua roda. Molhado. Ah, seu drip tá pingando, viu, Zero? É, mas é molhado que fala. Quem tá pingando? Eu faço curva. Seu drip. Curtiu essa curva? Tá no jogo ainda, Zero? Tô no jogo, olha aí, quarta posição, hein? Fortão. Quarto? Viaturinha de polícia bolada, Recon City. Qual que é a cor da sua viatura, Zero? É azul bebê. Azul. Ué, azul bebê, pô, tô falando sério. Mas é, azul calcinha, né? É massa. Azul é calcinha. Nossa, ele não fez isso. Mano, por que você não bateu no filho da puta do vestido? Ele tá tirando todo mundo da corrida toda hora. Agora eu não alcanço mais pra rodar. Nossa, meu único foco na arrancada da corrida. É, essa curva eu tenho um problema pra fazer, ó. Eu acabo fazendo muito rápido, achando que dá. Ah, mano, o carro meu, não para, Cap, filha da puta! Bom, a gente virou uma bisnaguinha. Ô, Cap, segura o Saul Goodman, ele tá chegando aí. Eu já morri. Ah, não. Mano, eu fiquei sem roda, eu tive que ir na contramão. Foi mal aí, mano. O que tá andando na contramão? Acontece, né? Ô, Zero, passei o Zero. Gente, ó. Você morreu. Quem quiser, é tá tendo exclamação oh, recolher na live do carro. Seu carro tá em itálico, mano. Por que você tá em itálico? Itálico. Seu carro tá em itálico. Faz essa curvinha pra você, cara. Caralho, itálico. Destruiu, mano. Gente, o Cap tá sorteando ai gift card na live dele. Seu... Exclamação recolher. Isso, tô. Chega mais, é pra tomar um AD na cara. Vem. Oi, no AD vai ter quem? Eu. É ganho pra todo mundo. É verdade. O carro do Chagun também tá todo mundo sem roda, mano. Nossa, todo o carro da Bagi não tem frente. Exatamente. Que isso, Bagi? Passa um AD, Mods. Passa um AD, safada. Passa um AD. Ai. Ei, você já sabe que eu jogo depois? Golfit? Eu jogo um golfite, vocês não jogam golfite? Um golfato, mano. Ô, vamos golfite. Mano, o golfite pesa 100 mega, mano. Caralho, eu jogo pra caralho, Zé. Mano, Gabi, você vai gostar de golfite, Gabi. Eu tenho, já joguei. Já jogou. Até essa curva aí que eu faço probleminha. Mano, o carro da galera parece aqueles carros que eles levantam a traseira. Tá ligado? Fica pontudão pra frente, olha. É porque não tem frente. O meu tá sem frente mesmo, maneiro. Ô, Cap. Oi. Tu jogou Hunt Showdown com a gente? Joguei. Nossa, eu tenho Hunt Showdown há mó tempo e não joguei, mano. Ô, Galagol, mas eu joguei. Eu acho que jogamos. É maneiro? Com certeza. Ô, que vontade de jogar o Ark 2. Quando que você vai trocar o nome da Twitch sua pra Galagol, irmão? O que tem um Hunt Showdown, Galo? Eu queria saber. Meu amigo. Ah, eu joguei com você o Hunt Showdown, bicho. Como é que é? Será que tem player? Hunt Showdown é bom. Ah, acho que já acabou o Hunt Showdown. Santo Daime! Como é que é o nome? Mas eu jogaria. É, eu jogaria Santo... também. Não agora, Santo porque Ângelo. Eu não tenho baixado. Não, Santo Ângelo Cabo. Como é que é o nome, Cap? Da gaiolinha que fica dentro do carro? Hã? Puta Santo merda? Deus, não. Santo Antônio? Não. Santo Antônio, porra. Santo Antônio, caralho. Hã? É a gaiolinha que... Os carros de corrida. Você viu que seu carro tinha uns negócios vermelhos dentro, Gabi? Sim. Ah. Aquilo ali é pra reforçar a estrutura. Se você rodar, você não morre. Chama Santo Antônio. E o jogo agora, gente? Qual que é? Vai, não bora. Sei, mano. Saideira, meu carro só tem puta merda. Já foi a saideira, né? Não? O jogo é Minecraft Survival. Eu vou de sofá na saideira. A fita do trader. Eu vou de sofá, então, mano. E aí um dia o pessoal do Discord resolveu começar a me chamar de trader. Talvez porque só estava falando daquilo aí ficou. Quando falo de investimentos, eles... Ah, é
porque você é coach de investimentos, Ferca. Nossa, que fama, hein, amigo. Eu dei uma enjoadinha de breakfast hoje, assim. Ah, mano, a galera falando que vai torcer pro Cap. Demorou. Por quê? Sofacar? Sofacar? Gente, eu tive uma ideia na... Sofacar? Tá bom. Ah, o pessoal não tá botando Sofacar. Bora todo mundo Sofacar, chat. Bora, bora. Quem tá aí no servidor? Eu vou de Sofacar, bora, é o cacete. Bora de sofá? Sofazão? Eu ia falar uma fita, esqueci, velho. Vocês acham zoado abrir um OnlyFans totalmente off-topic, assim? Fazer ele mais 18, mostrando peladão. Só que fora de... Não, divulgar na live, ou em outro nicho, entendeu? Você não acha que dá bom ganhar grana? Ah. Não? Vai ganhar, com certeza. Mas alguém vai descobrir, vai falar, ai, caralho, é o zero. Olha o zerão, que rola pra fora. É foda, foda, foda. Que rola pra fora? Eu voltei aqui, tava no chat e... É melhor não, Cap. Ô, Cap, você faria um OnlyFans, mano? Postando um sol de guitarra? Gringo no server. Um OnlyFans postando sol de guitarra. Ele também, não, tamo né, junto. Pau? Tamo junto! Tamo junto. Ô, gente, e eu que... Sem querer uma facada no meu sofá, tenho que botar uma silver tape. Mano, fazer um OnlyFans postando foto do pau. Isso, pau careca. Eu juro. Esse filho da puta que me atropelou aqui no meu sofá. Ah, foi mal, mano. Caraca, nossa. Ah, o senhor Feudal tá de carro. Mano, eu esqueci de trocar porque eu tava falando com o chat. Ô, senhor Feudal, pra mim você tem que dar de frente no... Pra você virar um sofá, tá ligado? Dá de frente na parede, só pra você ficar deformado, senhor Feudal. Ah, mas eu tenho uma missão a fazer antes, peraí. Mano, é incrível como o sofá é estável na curva, velho. É muito. Mais ou menos. Ah, tá lag, velho. Mano, eu queria muito um sofá desse na vida real. Expurgou alguém? O que aconteceu? Quem foi? Não expurguei não. Ô, Zero, cuidado com a ré aí, Zero. Caralho, dá seta. Ah, caralho! Tem um cara dando grau. Tem um cara dando grau no sofá. Eu tô vendo um cara dando grau no sofá. É o Ângelo. Não acredito. O quê? Que foi, Zero? Dá de frente, Zero, pra você virar um sofá também. Eu já tô com a gente. Já arranquei, bati no guarda-reio ali e perdi a frente do carro. Aí, segunda volta, hein? Gente, por que estão os candangos indo na contramão? Não é, porque... É porque a... não tem ah, mais, cara. Ah, porque como o mapa assim? Vem e vai, né? O mapa vem nossa, e vai. Nossa, eu tirei um fino de tanto carro. O sofá passando, o Zero velho, se tocou passando. Agora. Nossa, eu matei um cara sem querer. Ai, mano, fazer um intake nesse sofá aqui, cara? Pior que tem um, já viu tem, o né? da Car Throttle? Ai, já viu no Car Throttle o cara que tem um sofá? Que é Road Legal, inclusive? Tá mais muito sério? Bom, mano, sério. Tem Road placa. Legal? Aham, uh-huh, tem mesmo placa. Mesmo pra ter essa porra. Não, era Inglaterra. Nunca que eu deixar aqui. Ah, é mesmo? Conhece o Car Throttle? Filha da puta! Não tinha por quê! Não tinha! Mano, quem que bateu? Por quê, Zero? Foi você, Zero! Como assim? Quem bateu? Não fui eu, mano. Eu só vi o carrinho da Gabi voando, mano. Da você, Zerão. Foi você. Eu vi seu carrinho de polícia cor bebê, mano. Eu gravei, se precisar de alguma coisa aí, é só me mandar. Pô, pode clipar minha live aí, mano. Pode clipar minha live aí, quem quiser, e mandar lá no chat. Não manda não, manda não. Você deu na quininha do meu sofá, Zero. Tomou aqui, mano. Let's go. Ah, não, deram de frente um sofá e um carro, mano. Isso mano, foi triste, o cara resbateu no meu apoiador de resbateu? Braço. Resbateu? E eu fui longe no meu porta-copo, mano. O cara bateu e bateu de novo, daí ele resbateu, mano. Ele resbateu. O cara bateu no porta-copo do meu. Cap? Eu fui assassinado. Tá tudo bem? Agora ai, eu tô... desculpa. A multa que eu vou tomar do condomínio também. É o louco, 8 horas da noite vai tomar multa. Zero, dá de frente pra você virar um sofá também, Zero. Eu tô dando de frente, mano. Seu serviço, como é que eu tô? Ele deu de frente com o meu sofá. Ele deu de frente com o meu sofá, não se preocupa, não. Eu quero ver o Zero de frente na parede, cara. Calma aí, rapidinho. O que é isso? Tá chatadinho. Aranha? Ele longo, sei lá, que é isso? O que a Cal viu, mano? Eu bati sei no lá, seu contato, mano. Aquelas aranhas com pernão que parece um pernilongo, isso, né? Isso. Não é assim, não chega a ser. Mano, o Cap fez uma curva fechada ali. Mata o seu caralho, cara. Cap. Mata o Grammy Turnhand. Não bater em mim, né, mano? Nossa, não? O cara vai te rodar, Zé.
Ah, velho, eu tô muito afastado, eles vão vir de frente comigo agora, mano. Nossa, você tem um objetivo, Zero. Nessa volta aí, você vai pegar o Cap de frente. De frente, de frente. Se bater é corno, bateu, né? Não vai, não. Toma, ele tá bem aberto, ele tá na curva bem aberta. Olha ali! Que fino! Igual tourada, velho. Relaxa que na próxima é velho. Passou o tourinho, mano. Capizão só com o lenço vermelho, né? Pra tiltar o touro. Mano, eu não vou sobreviver, tem mais duas voltas ainda. Esse troço é muito lindo. Ele tá fazendo a curva fechadinha agora. Abriu, vai falando, Gabi, vai falando. Abriu. Tá fechando. Tá abrindo. Tá aí! Toma! Toma, seu safado! Toma! É isso! Ah, mano, agora eu vou. Nossa, o chat não vai ganhar aposta porque eu. Justo, não, o karma. Mano, meu carro tá penso. Quê? É, tá sem uma roda, Zero. Seu safado. É o karma, né? Como é que eu que devia ter como colocar a gente criar um negócio tipo o Zero com o carro, todo mundo sofá e aí quem sobreviver por último ganha. Cara, ia ser um modo de jogo da hora, na real, pra pensar. Tipo, uma pessoa tem que matar os outros, tá ligado? É. Puta, gente, o carro não tá dando mais certo. Vou tentar foder com alguém. Nossa, o Zero tá muito penso. Deixa eu ver a... Eita, me atropelou tá ali, Zero. Foi mal, pô. Escapamentinho do sofá ali, ó. Não faz a curva, velho, não faz. O Zero tá dando umas bundadas no carro pra tirar pra fazer a curva. Atropela, Zero, atropela. Tá ali, né? Nossa, ó. Caralho, Zero, tamo junto. Pra direita ele vira bem. Ai, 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 ai! Toma, safado! Vai correr também. Doeu muito mais nele do que em você, hein? Nossa, Zero, você arranca. Ele não tem. O carro não anda mais, Zero. Não vai andar porque eu não deixo. Não vai andar porque eu não deixo a Kari. Vai, senão a Kari do poker, vai. Vai. A Kari do poker, seu chefe, você diz? É? Você nunca. Cara, gasguei. Prenda a fumaça quando for assim, Cap. Que isso? Nossa, não faz a curva nem fudendo, mano. Pra esquerda faz, ó. Pra esquerda faz sozinho, ó. Só puxar que ele vira. Pera aí. Agora, Zero. Agora, Zero. Toma! Dentro da shota e a rola no cu. Isso. Aquele cara, acho que ele já tinha terminado a corrida, Zerão. Esse aí não, ó. Bate nesse, vai. Pessoal. Calma, o próximo que vier eu vou... Não tem próximo, né? Não. É, não tem. E aí, você já decidiu o que vão fazer depois? Capelzinho, ô... Fala comigo, Zé. Galaxy, a resposta é sim. Sim, o que você quiser, eu quero em dobro. Não, a resposta é sim. Bora Golfit, bora Golfit. Golfit é bom. Golfit, eu jogo. Golfit é engraçado. Quer Golfit? Eu jogo. Vocês vão ver que ia tryhardar só, tá? Com todo respeito. Eu jogo, mano. Pô, se vocês jogam, também jogo. Eu fico felizão de estar com vocês, mano. Top 3, pode pagar. Tamo junto. Tá bom. Então eu jogo. Chat do Zero, não paga. Ele pegou carro diferente, não paga. Paga ao contrário, mano. Só pra trollar o Zero, se foda. Tô brincando, viu, Zero? Tô brincando. Sacanagem. Amém, viu? Pra ir pro Golfit, né? Eu tenho que baixar. Golfit? Vambora. Vai, vou abrir aqui. Não, tinha quieto, o Cap não baixou.